biométrico. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a ouvir o senhor Jairo Misson Cordeiro, secretário de Fiscalização de Infraestrutura Portuária e Ferroviária do Tribunal de Contas da União, sobre o processo de renovação antecipada da concessão da ferrovia Vitória a Minas, e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento da seguinte correspondência: ofício do senhor Elias Brito Júnior, assessor técnico do Ministério da Infraestrutura, encaminhando cópia da nota informativa número 14 de 2020, elaborada pela Secretaria Nacional de Transportes Terrestres, a qual presta informações relativas aos requerimentos números 4.263 e 4.264 de 2019, desta comissão, em que solicitam informações sobre a possibilidade de expansão de linha férrea de Vitória a Itaobim e sobre a existência de um plano de expansão das ferrovias. Solicito ao Márcio, nosso assessor, que disponibilize cópia da resposta à deputada Marília, ao deputado Gustavo Mitre e também a todos os participantes desta audiência. André Tenuta, da ONG Trem, já levantou a mão ali querendo, né? Que o professor também faria, também, o professor Toninho também quer, mas é para todos, né? Para que todos tenham conhecimento. Márcio, consiga cópias para que a gente possa disponibilizar. Sobre a mesa, requerimento do deputado Gil Pereira, presidente da Comissão Extraordinária das Energias Renováveis e dos Recursos Hídricos. Sua Excelência solicita que seja encaminhado ao Governador do Estado, à Secretaria de Cultura e Turismo, ao Ministério de Infraestrutura e ao Departamento Nacional de Infraestrutura e Transporte do Estado de Minas Gerais, DENIT, pedido de providência para a reconstrução da estação ferroviária da cidade de Espinosa, que desmoronou no último final de semana devido à precária estrutura e às fortes chuvas. Eu já informei a VLI, nós já estamos há um tempo conversando com a VLI sobre a situação. Eu estive em Espinosa, é uma estação histórica e que foi totalmente abandonada. E já informei a VLI sobre a queda, infelizmente, a queda da estação. É uma estação muito bonita e que desmoronou, senhora superintendente. Está em votação o requerimento. A deputada Marília Campos estiver de acordo e o nosso vice-presidente, deputado Gustavo Mitre, estiver de acordo, permaneça como se encontra. Eu estou de acordo. Está aprovado o requerimento do deputado Gil Pereira. Passe à primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Tudo bem? Eu queria agradecer muito a presença do doutor Jairo Misson Cordeiro. O doutor Jairo acabou sendo, assim, para todos nós, uma referência. Eu e a deputada Marília Campos estivemos, há uns 2 anos, numa reunião da Comissão de Infraestrutura da Câmara dos Deputados, e o doutor Jairo fazia uma apresentação, imagina, 2 anos atrás, sobre antecipação das concessões, e foi realmente, assim, para nós algo muito bom, porque a firmeza do doutor Jairo cobrando da empresa que a empresa pudesse apresentar mais situações que atendesse o Estado de Minas Gerais, nos impressionou muito, ficou uma marca. Queria agradecer também, doutor Jairo. Estivemos em Brasília e ele nos recebeu prontamente lá no seu escritório, no Tribunal de Contas da União, convidou os outros atores que estão tratando do relatório, dando os dados para o ministro Bruno Dantas, que é o relator dessa antecipação de concessão ferroviária. Então, doutor Jairo, queria agradecer muito a sua presença aqui na sua terra. Doutor Jairo é de São João del Rei, hein? Terra, né, André? Terra mesmo da Maria Fumaça, do trem. E totalmente, deputada Marília, comprometido com essa causa de
de todos nós mineiros. Queria agradecer a presença dele, logo passaremos a palavra para ele. Nós estamos desfalcados de mulheres na mesa, e eu peço à doutora Vânia Silveira de Pádua Cardoso, superintendente de transporte ferroviário do Estado de Minas Gerais, que tome assento aqui, faça aqui uma frente feminina com a deputada Marília Campos, para que os homens fiquem salvos, né? Homem sem mulher é um negócio complicado. Na Semana da Mulher, isso mesmo, o deputado Gustavo Mitre está lembrando aqui. Nós temos a doutora Vânia representando, e está conosco também o doutor Érico da Gama Torres, está conosco também da CEINFRA, da Secretaria de Infraestrutura do Estado de Minas Gerais, ele representando o doutor Marco Aurélio de Barcelos Silva, que é o secretário. O doutor Érico é o coordenador do Fórum Mineiro de Combate aos Agrotóxicos. A vinda do nosso doutor Jairo mobilizou a nossa Procuradoria da República. Está conosco hoje o doutor Luiz Eduardo Pereira de Oliveira, assessor do Procurador Federal, doutor Fernando de Almeida Martins. É uma brincadeira, queria agradecer ao doutor Luiz Eduardo, presente em todas as situações, né, nos respondendo prontamente a todos os questionamentos, não apenas a essa Assembleia Legislativa e a essa comissão, mas eu creio que eu falo até em nome das entidades aqui. O doutor Luiz Eduardo é um grande parceiro, presente a todo momento conosco. Doutora Andréia On Martins Cardoso, técnica do IFAM, representando Daniela Lorena Fagundes Castro, superintendente da Superintendência do Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional em Minas Gerais. Muito obrigado, Andréia. É a Daniela que veio? Não, Andréia. Andréia que veio, é. José Neves Bittencourt, representando também a doutora Daniela Lorena Fagundes Castro, aí conosco também. Ana Carolina Oliveira Sena Jerônimo, chefe da Unidade Ferroviária de Belo Horizonte, representando Gustavo Frederico Boerger, superintendente da Superintendência Regional do Departamento Nacional de Infraestrutura de Transporte, DENIT, no Estado de Minas Gerais. Obrigado, doutora Ana. Jean Mafra dos Reis, superintendente da Infraestrutura e Serviço de Transporte Ferroviário de Cargas. O doutor Jean está aí. Achei que o doutor Fernando viria. Me ligou. Está substituindo, está representando o doutor Fernando. Muito obrigado pela presença, doutor Jean. Getúlio Alves da Silva e Souza, engenheiro civil, representando Lúcio Fernando Borges, presidente do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia de Minas Gerais. Obrigado, doutor Getúlio. Tive algumas rodadas lá no CREA, muito bem recebido, né, o CREA, desde o início, com essa comissão, trabalhando firmemente. José Antônio Silva Coutinho, vice-presidente de Relações Institucionais e coordenador da Comissão Técnica de Transportes da Sociedade Mineira de Engenheiros, representando Ronaldo José Lima Guzmão, presidente da Sociedade Mineira de Engenheiros. Obrigado, professor, pela presença. Charles Tom Marques Moreira, diretor de Planejamento da Agência de Desenvolvimento da Região Metropolitana de Belo Horizonte, representando Mila Batista Leite Correia da Costa, diretora-geral da Agência de Desenvolvimento da Região Metropolitana de Belo Horizonte, e o doutor Charleston Marques Moreira também, deputada Marília Campos. É o presidente da Metrominas, ele é o alvo, não é? Ele é o presidente da Metrominas, André Luiz Tenuta Azevedo, presidente do Instituto Cidades e diretor da ONG Trem, Antônio Augusto Moreira de Faria, também conosco. Clóvis Eduardo Santos, da equipe técnica do DENIT, doutor Clóvis está lá. Sérgio Mota de Melo, diretor da Associação de Preservação das Tradições e do Patrimônio Cultural de Santa Bárbara. Fabiana Aparecida de Sena Araújo, assessora de Assuntos Legislativos do Sistema FIENG, está lá. Peterson Rodrigues Pedrosa, analista de assessoria estratégica do Sistema FIENG. Está lá o Peterson também. Nosso maquinista José Ramos,
do Circuito Serras de Minas, comandando a nossa locomotiva. Todos citados, gente? Lembrei de todos, não é mesmo? Muito bem. Nós queremos agradecer, então, a presença de todos. Deputada Marília Campos é autora desse requerimento. Ela tem a palavra, ela quer lembrar alguma coisa aqui, pois não? Ah, da GE. É, representante da GE. Sem locomotiva nós não vamos. Vem para cá ficar com a gente aqui. Marília Campos está lembrando aqui. Vamos ter mais de Contagem, né? Muito bem. Deputada Marília Campos tem a palavra como autora do requerimento que possibilitou essa audiência. Das suas palavras iniciais. Presidente, apenas quero cumprimentar todos e todas que estão aqui. Eu estou querendo agilizar, porque eu estou muito interessada em ouvir o nosso representante, que mais uma vez prestigia o trabalho dessa comissão, Pró-Ferrovias. Então, eu só quero cumprimentar a todos, desejando que a gente faça um bom debate e que a gente fortaleça a nossa intervenção em defesa dos trens, dos trilhos e do desenvolvimento econômico do nosso Estado. Obrigada. Muito obrigado, deputada Marília Campos. Eu queria, nesse início também, como autor do requerimento, junto também com o deputado Cleitinho Azevedo, que é autor desse requerimento, e aqui junto com o nosso querido vice-presidente Gustavo Mitre, eu queria dizer da nossa expectativa em relação a essa audiência, a presença do doutor Jairo Cordeiro. Eu já tive a oportunidade de dizer do respeito que nós temos pelo doutor Jairo, e ficamos muito impressionados, tanto com o trabalho que ele vem realizando, junto com a sua equipe, preparando esse relatório. Doutor Jairo, sem dúvida, faz uma grande proteção à estrutura ferroviária do Estado de Minas Gerais. O senhor vai ter a oportunidade, doutor Jairo, de ouvir mais coisas aqui hoje ainda, porque nós temos pessoas que têm dedicado a vida para as ferrovias do Estado de Minas Gerais. Nós temos aqui entidades no Estado de Minas Gerais muito fortes, espalhadas pelo Estado, e que contribuíram muito para que Minas Gerais tivesse hoje um plano estratégico ferroviário. Nós já tivemos, sob o comando do secretário de Infraestrutura do Estado, doutor Marco Aurélio, da superintendente ferroviária, tivemos primeiro workshop do Plano Estratégico Ferroviário de Minas Gerais, contemplando a recuperação de diversos trechos históricos e pré-históricos de Minas Gerais, do trem, e possibilitando, para além da volta do trem de passageiros, ontem eu fui à Nova Serrana e saí de Belo Horizonte, hoje, em direção a Itaúna, Oliveira, do deputado Gustavo Mitre. Contagem, é difícil chegar em Contagem hoje, e a gente vai pela estrada, pela rodovia, e do lado vemos a ferrovia totalmente subutilizada. Subutilizada, eu fico sonhando em ver uma manobra dos vagões, assim, de locomotivas, nem isso a gente vê. Enquanto isso, a Via Expressa, que alguns chamam de Via Estressa, não é? E Avenida Amazonas, e a gente entra na Fernão Dias, é uma dificuldade sairmos de Belo Horizonte e também a entrada em Belo Horizonte. Por favor, aqui à mesa, doutor Fernando. Está conosco o doutor Fernando, da Associação Nacional dos Transportadores Ferroviários. Eu, inclusive, estava justamente nesse momento dizendo, doutor Fernando, do nosso primeiro workshop, a Associação Nacional dos Transportadores Ferroviários, ela está financiando o Plano Estratégico Ferroviário de Minas Gerais, a chegada do trem bom de Minas aí, nosso presidente Augusto está aqui, vereador Aécio lá, da nossa São Joaquim de Bicas, não é? O nosso vereador de Brumadinho, de Sarzedo, Sarzedo também. Muito bem, ocupem aí os lugares.
Está sentindo, né, doutor Jair, como é que é a coisa aqui do trem? Vem todo mundo. Todo mundo queria chegar aqui de trem, mas vem pela rodovia e de Brumadinho, então, é uma dificuldade. É, se fosse pela ferrovia, seria tão fácil, mas pela rodovia, as rodovias que ligam Belo Horizonte a Brumadinho são dificílimas, né? São Joaquim de Bicas também, a Sarzedo. Então, nós tivemos uma grata surpresa no primeiro workshop. Estão lá reconhecidos, doutor Fernando, todos os nossos sonhos no workshop e no início do trabalho do Plano Estratégico Ferroviário de Minas Gerais. Vamos ter proximamente, doutora Vânia deve anunciar, o segundo workshop. Estamos pedindo que seja aqui na Assembleia Legislativa, né, deputada Marília, deputado Gustavo Mitre, acontecer aqui na Assembleia Legislativa. Foi muito bom lá no DR, mas nós gostamos aqui, né, o campo parece que é mais nosso aqui, o campo da Assembleia Legislativa, né? Mas nós ficamos muito satisfeitos. A princípio, a gente não entendia algumas coisas, quando dava o grau 10 de dificuldade para um projeto, mas depois fomos entendendo, porque aquele projeto não tem, quer dizer, aquele sonho não tem ainda um projeto. Então, se a gente tiver o projeto, a gente vai avançando. Mas a expectativa ela é muito forte. Me chamou muita atenção o terminal logístico de carga de Varginha. O doutor Kleber Paiva, que é o CEO, estava dizendo para nós, ele assumiu Varginha com uma arrecadação de 2,5 bilhões. São um sem número de containers que saem por dia, todos pela rodovia. E agora eles alcançaram 12,5 bilhões. E ele falou conosco que, se tiver ferrovia, eles vão chegar a 100 bilhões. E a ferrovia está próxima, lá na terra de Gustavo Mitre, só que ela não está sendo utilizada, a ferrovia. Mas já estão entendimentos com a VLI para a utilização daquela ferrovia. Então, para além do nosso sonho de passageiros, eu já contei isso aqui, outro dia veio um amigo do exterior, estava na minha casa e falou comigo, eu queria ir a São Paulo, pode ir. Ora. Não, mas eu queria ir de trem a São Paulo. Você não vai de trem a São Paulo. Eu falei, mas como? Você não vai de Minas Gerais a São Paulo de trem? Você não vai. Né? Nós precisamos resolver a situação. E está na previsão do plano estratégico, agradecer ao doutor Fernando, né, pela atenção com Minas Gerais, esse financiamento também do plano estratégico ferroviário. Queria lembrar a todos também, dia 18, aqui em Belo Horizonte, será no hotel, o Coutinho vai me ajudar, no hotel... Foi cancelado? Olha, coronavírus cancelou o encontro que teríamos do governo alemão aqui em Belo Horizonte para tratar da chamada transição justa que está acontecendo na Alemanha, na Europa, com financiamento do Banco de Desenvolvimento Europeu, e a gente sonhando com esse dinheiro, mas ele veio meio com vírus. Então, nós vamos esperar uma oportunidade. Queria dizer também que eu estarei na Fiesp na próxima semana. Eles pediram uma apresentação do Plano de Estratégia Ferroviária de Minas Gerais. Estou, Fernando, só não posso avisar, que eu sei que está pagando, né? Senão eles vão pedir lá também, né, doutor Fernando? Vou estar lá para apresentar o Plano de Estratégia Ferroviária de Minas Gerais e, de alguma forma, vender o nosso estado, né, para que eles possam estar investindo no estado de Minas Gerais. Nós descobrimos que São Paulo é difícil fazer qualquer outra coisa. Eu sempre cito o plano de 1965, do BDMG, quando o BDMG descobriu que Minas Gerais estava empobrecendo e que Minas Gerais ia mudar para São Paulo. Aconteceu o contrário, São Paulo está mudando para Minas Gerais. O Distrito Industrial de Varginha, Pouso Alegre, Três Corações, Camanducaia, o nosso Vale do Silício, lá em Santa Rita do Sapucaí, Cambuí, Extrema. Os paulistas já buscam água em Extrema e Camanducaia. Nós é que damos água já. A 100 quilômetros de São Paulo, o abastecimento sai de Minas Gerais. E agora nós queremos que eles invistam cada vez mais nesse estado maravilhoso que é o estado de Minas Gerais. Eu queria indagar Sua Excelência, o presidente, vice-presidente dessa comissão, querido deputado Gustavo Mitre, se quer fazer uso da palavra nesse instante,
Vossa Excelência tem a palavra. Boa tarde a todos. Muito obrigado pela palavra, João, meu querido amigo, e que tenhamos uma boa audiência pública aqui. Muito obrigado. Muito bem. Queria, então, rapidamente passar a palavra ao doutor Jairo Cordeiro. Doutor Jairo, são as nossas expectativas que o senhor já conhece, não é mesmo? E Minas Gerais gostaria muito de ter aqui um relatório desse pré-relatório, né, que o Tribunal de Contas da União está trabalhando nele, e aquilo que, nessa rota aí, importante da democracia, que, para além das audiências que nós tivemos, e todos puderam se manifestar nas audiências para a renovação da concessão da Vale, o que as demandas que chegaram ao Tribunal de Contas da União e o que, que o seu relatório inicial, e é claro que irá para o ministro Bruno Dantas, e também imagino que em algum momento passará pela Procuradoria do Ministério Público Federal no Tribunal de Contas, nós queríamos saber como é que está o andamento das coisas, o que está identificado já e que o senhor poderia adiantar. Muito obrigado pela sua presença, né? Agradeço ao nosso Tribunal de Contas da União por liberá-lo para estar aqui na sua terra, Minas Gerais. Seja bem-vindo a Belo Horizonte, sua capital. Bom, boa tarde a todos. Excelentíssimo deputado João Leite, excelentíssima deputada Marília Campos, excelentíssimo deputado Gustavo Mitre, agradeço imensamente o convite para estar aqui. Para mim é uma grande satisfação, né, trocar aí momentaneamente a aridez lá de Brasília, do Planalto Central, por estar aqui, né, no meio das Montanhas Alterosas, que é o meu berço, né, onde nasci, cresci, fui muito feliz. Né, ouvindo apito de trem lá em São João del Rei, até hoje ainda circula lá um trechinho. Cumprimento aqui também os demais representantes aqui na mesa, a doutora Vânia, né, representando a Secretaria de Estado de Infraestrutura, e também o doutor Fernando, da NTF. Sobre o Plano Estratégico Ferroviário Workshop, né, eu enviei, pedi para um colega meu vir, apareceu, eu não pude vir, mas nós tivemos um representante nosso lá de Brasília que acompanhou a apresentação e falou muito bem, né. Eu só tenho que parabenizar tanto aqui a iniciativa dentro da Assembleia Legislativa de ter essa comissão, né, extraordinária pró-ferrovias mineiras, e também fomentar essa discussão, né, de um plano realmente buscando desenvolvimento ferroviário. Né. Para nós que trabalhamos com esse tema lá em Brasília, é fundamental nós termos essas discussões, essa participação, esse engajamento. Então, é uma enorme satisfação, fico muito feliz de vir aqui e ver a sala cheia, aqui várias pessoas aqui representando vários órgãos, né, desde o MPF, IFAM, órgãos estaduais, né, entidades, né, da academia também, inclusive. É muito bom. Então, a convite da comissão, preparamos uma ligeira apresentação do que está em análise hoje lá no TCU. Né? Hoje a gente já tem um primeiro relatório, eu trouxe ele aqui, sobre a estrada de ferro Vitória-Minas, assim como a gente tem também a da estrada de ferro Carajás, que estão tramitando conjuntamente lá no TCU. Bom, então, um breve histórico, né, em que pontos que nós estamos agora. Né. Os contratos de concessão ferroviária, né, eles, a partir da medida provisória 752, de 2016, que depois foi convertida na Lei 13.448, né, passou a existir a previsão legal de que esses contratos sejam prorrogados de forma antecipada. Por que de forma antecipada? Né? O contrato ele ainda tem algum tempo para vencer. Essas concessões hoje vigentes foram feitas entre 97 e 98, com prazo de 30 anos. Então, teoricamente, esses contratos aí venceriam ainda daqui a uns
7, 8 anos, e a partir dessa lei, então, passou a existir essa previsão de prorrogação de forma antecipada. Em seguida, teve um decreto presidencial que qualificou 5 ferrovias no programa de parcerias de investimentos do governo federal, né? Dentre elas, a Vitória Minas. Outras ferrovias foram a Malha Paulista, que já teve um ciclo de análise lá no TCU, a Ferrovia Carajás, também da Vale, a MRS e a FCA. Então, a MRS e a FCA também, né, estão aqui em Minas. Né? Então, futuramente, podem me convidar novamente. Aí, se eu ainda estiver lá na função também, a gente vem aqui falar um pouco sobre as outras também. Mas hoje a gente vai falar sobre Vitória Minas. Em junho de 2017, a Vale apresentou uma proposta à ANTT, que é a Agência Reguladora, né, de Transporte Ferroviário, e também do rodoviário. A ANTT fez alguns ajustes nos estudos. Né? Aí, um ano depois, em 2018, né, foram feitas algumas audiências públicas, né, onde foram apresentados esses estudos e colhidos aí mais subsídios para o aprimoramento. Então, em fevereiro de 2019, foram consolidadas essas contribuições, as audiências. E, em julho de 2019, do ano passado, foram, então, os estudos finalizados, com o parecer do Ministério da Infraestrutura, e foram encaminhados ao TCU. Né? Esse encaminhamento para o TCU ele também está previsto na Lei 13.448, então é uma etapa obrigatória para a prorrogação antecipada desses contratos de ferrovia. Desde então, né, então, a partir de julho de 2019, a gente tem que lembrar que esses estudos aí são bem extensos, né, são estudos de demanda, são estudos para estimação de, né, de projeções de volume a ser transportado nas ferrovias. E isso demandou, né, as 7 reuniões que foram feitas com as equipes da agência reguladora, da ANTT, e, além disso, também mais 5 diligências que são pedidos complementares de informações, né, tanto para a ANTT quanto também para o Ministério da Infraestrutura, que é o responsável pela política pública. Né, a ANTT ela é responsável pelos estudos. E, em 13 de dezembro de 2019, a unidade técnica finalizou um relatório, né, que é esse aqui, que eu estou com ele aqui na mão. Depois, no final, eu vou falar, passar o número do processo. Qualquer cidadão pode solicitar ao tribunal uma cópia do relatório. Então, ele está à disposição. Eu acredito que talvez muitos já tenham a oportunidade de ter lido. Mas, então, em dezembro de 2019, foi concluído o relatório da área técnica, que é a Senfra Porto Ferrovia, é a unidade técnica que hoje eu estou à frente, lá no TCU, responsável pelo setor de transporte ferroviário. E qual etapa que nós estamos hoje? O ministro relator, que é o ministro Bruno Dantas, ele deu um prazo até 23 de março, né, então, mais pouco mais de uma semana, para que o Ministério da Infraestrutura, a ANTT e a Vale se manifestem sobre os pontos que foram levantados no relatório. Né? Na verdade, são 5 pontos que são preliminares, né, para que a unidade técnica possa fazer uma análise mais aprofundada e dar uma opinião se essa prorrogação, né, deve seguir ou não. Bom, tem uma imagem, está um pouco afastada, mas a Vitória Minas ela tem um comprimento estimado de 905 quilômetros, né, contando seus ramais. Ela interliga a região produtora, né, de minério ali, tanto de Itabira, quanto também ali próxima de Congonhas, até os portos, né, no Espírito Santo. Né? Tem a ponta, o terminal de Tubarão,
que é um terminal da Vale, Barra do Riacho e também chega ao Porto de Vitória. Então, é o trajeto, né, ele vai até lá, Governador Valadares, né, ele sobe ali até Governador Valadares, e depois ele atravessa e entra no Espírito Santo. É importante a gente constatar também que a Vitória Minas ela se conecta tanto com a FCA, né, aqui na, próximo de Belo Horizonte, e também lá em Vitória, e também ela tem uma conexão com a MRS, ali na região, né, de Congonhas. Bom, isso aí foi extraído dos estudos que chegaram para a gente, isso é as receitas da Estrada de Ferro Vitória-Minas. Então, anualmente, aí, giram na faixa de 3,2 bilhões de reais. Uma coisa que eu queria destacar é que o serviço de transporte de passageiro ali, por exemplo, é pouco mais de 40 milhões por ano. Então, assim, eu sei que todos nós gostaríamos de ter mais transporte ferroviário de passageiros, mas não só o transporte de passageiros, nesse caso dessa ferrovia, ela não se viabilizaria. Né? Isso é um desafio também para novas ferrovias. Doutor Jairo, desculpe interrompê-lo, mas essa questão que o senhor colocou do trem de passageiros é algo que a gente discute muito nessa comissão, especialmente as entidades. No ano de 2018, esse trem de passageiros transportou 1 milhão e 200 mil passageiros. Nós tivemos zero acidentes, nós não tivemos nenhuma morte nesse transporte. Paralelo à ferrovia, nós temos a BR-381. De 1 milhão e 200 pessoas que passaram pela 381 em 2018, morreram 98. Sequelados, nós não sabemos o número. O gasto do Estado de Minas Gerais com acidentes na rodovia, porque André e os outros guardam mais quantas carretas saem de minério para Usiminas Minas aqui de Itatiaiuçu. Por minuto saem carretas que vão pela 381. A perda de carga, a perda de vidas, quando nós comparamos, e eu interrompi nesse momento até para que a gente passe, com a falha nossa, não passarmos para o senhor esses dados do que Minas Gerais e o Brasil estão perdendo. Eu mesmo tenho experiência nessa estrada de passar e descer helicóptero dos bombeiros para retirar caminhoneiro das ferragens do caminhão. E aquela carga toda derramada na pista, gente pilhando a carga, as empresas perdem muito, em Minas Gerais e o Brasil, porque a 381 ela liga o sul do Brasil com o Nordeste, o Norte do Brasil. Então, queria só, nessa discussão do trem de passageiros, nós chegamos a uma conclusão aqui, todos nós, as entidades, deputada Marília, deputado Gustavo Mitre, que a ferrovia de passageiros da Vale, ela é muito mais barata do que a rodovia. Além do que a rodovia, por conta do tamanho dos bitrem, dos treminhão, o piso, o asfalto não suporta, é um custo muito alto a manutenção das rodovias, diferentemente das ferrovias. Então, eu queria que o senhor levasse em consideração este dado importante para nós do custo da rodovia em relação à ferrovia. Desculpe interrompê-lo, mas, por favor, continue. Não, as suas colocações, deputado, estão corretíssimas, né? Muito bem colocado. A ferrovia ela tem muitos benefícios, né? Então, é um transporte com menos acidentes, né? Mais confortável, né? E a rodovia realmente tem um custo social muito alto, né? De perda de vida, né? De acidentes. Assim, é importante a gente lembrar que, por exemplo, hoje a Vitória Minas, né? E a Carajás, ela só transportam passageiros porque a Vale é obrigada a fazê-lo, né? Porque isso que eu queria colocar é que, como rentabilidade para a empresa, é baixa. Então, para que a gente vá buscar novas ferrovias para passageiros, né,
é um pouco difícil a gente escapar de ter algum incentivo forte estatal, né? Ter alguma compensação, né? Tem que ser realmente uma política voltada para ferrovia de passageiros, porque comercialmente, financeiramente, o retorno não é tão bom. Bom, mas essas são, então, algumas receitas da Vitória Minas. É importante a gente fazer todos esses estudos, porque né, como é calculado o valor da... Né, como é precificado, como é quantificado, quanto vale essa prorrogação antecipada. Né? Então, parte-se de todas as receitas que a empresa ofere na exploração do negócio, né, ferrovia, né, subtraem-se os custos e as despesas que ela tem. Né? Então, com aquela parcela que sobra, né, ela é somada, né, toda no início da modelagem, né, no caso foi feito para dezembro de 2017, né, e esse valor, então, é o que é distribuído, né, como a outorga. Né? Então, quais são as previsões de investimentos, né, para essa ferrovia Vitória Minas? Então, aí estão colocados, né, para onde que vão esses recursos. É importante a gente colocar ali que essa superestrutura ferroviária, mais à frente nós vamos falar, de 2 bilhões, quase 3 bilhões, né, refere-se a uma proposta do Ministério da Infraestrutura de construção de um outro trecho, né, que é a ferrovia de integração do Centro-Oeste, que é ligando a ferrovia Norte-Sul até o estado do Mato Grosso. Mas todos basicamente ali, todos o restante daquele recurso de 8,8 bilhões seriam investidos dentro da Vitória Minas. Então, aquisição. Só para esclarecer, então seria a contrapartida para o investimento para a concessão, seria o investimento no Mato Grosso. Um investimento numa outra malha. Então, para esclarecer, a renovação da concessão da Vitória Minas, a contrapartida seria dada para o estado de Mato Grosso, não, em termos de investimento? Uma parte, né? Na verdade, são 8,8 de investimento, sendo que desses 8,8, 2,9 ou 2,7 são referentes à construção dessa nova ferrovia no Mato Grosso. Uhum. Bom, podemos passar? Então, essas são as principais alterações contratuais. Né? Lembrando que o contrato ele é de 1997, ele era um contrato que foi assinado ainda antes de existir uma agência reguladora de transporte e também antes de termos uma lei, né? Termos mecanismos mais aprimorados, né, do que cobrar da ferrovia. Né? Naquele momento, e as ferrovias da Vale, ela tem um diferencial em relação às outras ferrovias que nós temos concedidas hoje no Brasil. As ferrovias da Vale, elas foram vendidas, né, junto com a empresa Companhia Vale do Rio Doce, S.A., né, no momento da privatização dessa empresa. Então, quem arrematou, o grupo que arrematou, levou as minas, levou a ferrovia e levou os terminais também, essa empresa opera. É diferente das outras concessões que nós temos hoje no Brasil. Nas outras concessões, não. Foram feitos leilões e o patrimônio é um patrimônio que continua federal, mas ele fica arrendado para a empresa explorar durante 30 anos. No caso da Vale, não. Todo o patrimônio, trilho, material rodante, né, superestrutura ferroviária, tudo foi vendido para a empresa, né, que hoje é a empresa Vale, S.A. Esse é um ponto que é
eu vejo que ele é pouco comentado, mas ele é importante, porque mais à frente nós vamos ver que um dos problemas aí é sobre a base de ativos. Nós vamos chegar lá. Mas quais são as principais alterações contratuais que estão sendo propostas hoje no estudo da NTT? Então, tem um plano de investimentos. Nesse plano de investimentos, você tem investimentos já obrigatórios que devem ser feitos pela empresa, né? Construção de viadutos, de passarelas, cercamento da via. Temos também alguns investimentos que estão acionados, vinculados a alguns gatilhos, né, de quando a malha já tiver atingido um certo nível de saturação, aí esses investimentos devem ser feitos. Tem eliminação de conflitos urbanos, né, que é justamente soluções para cercar a via. Tem também algumas inovações no contrato, né, especificações técnicas mínimas, saturação, né, índice de acidentes graves, velocidade média, idade da frota de locomotivas que devem ser observados. Essas especificações hoje não existem no contrato. Né, mas, apesar disso, a gente observa que a empresa, dentre a realidade do setor hoje brasileiro, é uma empresa que opera bem, tem bons índices, né? Diferentemente de outras malhas. Além disso, o envio de um relatório anual para a agência também entra como uma obrigação, a partir da assinatura dessa prorrogação, em 18 meses, deve ser feito um levantamento de todas da base de ativos e todos os passivos, e um pagamento do valor de outorga em parcelas trimestrais. Esse valor de outorga seria um saldo livre que eventualmente sobrasse, se ao final de todos os cálculos ainda tiver alguma coisa a ser paga, né? Deduzindo todos os investimentos obrigatórios na malha, essa construção de um outro trecho. Se, além de tudo isso, sobrar algum valor de outorga, ele vai ser pago em parcelas trimestrais. Então, essas são as principais premissas de alterações do contrato original, de 97. Bom, então, depois de analisado todo aqueles documentos que chegaram em julho, dentro das reuniões que foram feitas e das diligências, né, então, esses foram os cinco principais pontos apontados no relatório preliminar que foi concluído na área técnica. Então, depois nós vamos falar de cada um especificamente. É o cálculo da base de ativos, projeção de demanda de cargas, cálculo da tarifa de transporte de carga própria, desatualização da taxa de desconto e a modelagem para a utilização do investimento cruzado. Esses são os cinco principais pontos levantados pela área técnica do TCU, sobre os quais foi dado o prazo até 23 de março para que o Ministério, a agência e a empresa Vale se manifestem. Bom, então, antes da gente adentrar especificamente naqueles cinco pontos, eu trouxe aqui alguns trechos da lei. Tanto a Lei 13.448, que foi a que trouxe essa inovação da prorrogação antecipada, quanto a Lei 8.987, que fala de concessões, né, que fala de prestação de serviço adequado. Né, e no caso do requisito para prorrogação antecipada, a lei é muito, eu diria até branda, assim, porque o único requisito é que, No período antecedente de 5 anos, antes da proposta de prorrogação, da empresa apresentar a proposta de prorrogação, ela tem que cumprir 3 anos, as metas. Né? Precisa cumprir as metas de produção e segurança por 3 anos ou as metas de segurança por 4 anos. Então, assim, é um requisito muito, muito brando, assim, mesmo para concessões com fraco desempenho, elas conseguem cumprir esses requisitos. Mas é isso aí que a nossa lei prevê. Né? E
análise do tribunal, ela também tem que ficar adstrita à legislação. Então, essa é a previsão. E, sendo justos com a empresa, a Vale é uma das que hoje tem uma das melhores operações dentro do que a gente observa nas nossas ferrovias. É, pode passar, por favor. Bom, então, o primeiro ponto que foi levantado, né, primeiro ponto falho, foi a quantificação da base de ativos. É, como foi feita essa quantificação da base de ativos? Né? A empresa apresentou uma relação aí com cerca de 15 mil itens, uma coisa assim, e precificando, né, todos esses itens que seriam uma estimativa da base de ativos. Né? A NTT fez um primeiro filtro, mas a gente observou que ainda existem muitas falhas. Né? Na verdade, você tem uma elevada assimetria de informações. Né? Quem é o detentor da base, que é a empresa, e a NTT tem poucas... A gente vê que ela tem poucas condições de realmente aferir se essa base de ativos está correta. E aqui é um ponto importante. A previsão dos estudos é que, após a assinatura da prorrogação, a empresa teria que contratar uma outra empresa de auditoria para, em 18 meses, fazer esse levantamento da base de ativos. O que acontece? Né? São três pontos. Esse ponto falha, ele se divide em três subtópicos. Né? Nós temos, primeiro, há uma falta de regulamentação dentro da NTT sobre quais são os itens que são passíveis de serem indenizados. Porque, do jeito que está modelado, na assinatura do contrato, né, está sendo chancelado esse valor aí de 4,5 bilhões como uma indenização para a empresa. Né. Para o estudo do cálculo, você precisa considerar existam... locomotivas, vagões, operando, né, para se valorar o negócio. Né? Mas nem todos os bens que podem estar declarados nessa base de ativos, eles podem ser necessários para a operação da ferrovia. Né? Então, esse é um primeiro filtro que deve ser feito, que não foi feito. Será que todos esses itens que estão na base de ativos são necessários para a operação? Esse é um ponto. Além disso, não havia uma previsão no estudo de que, caso esse número tivesse inflado, né, para ser ajustado depois, não tinha esse poder para a agência. Então, esse é um outro ponto que está sendo apontado aí. E um outro ponto também é que a agência emitiu algumas autorizações de investimento, né, com valores, né, com valores já previstos. E ela tinha todo esse histórico de investimentos que foram autorizados, mas não utilizou na hora de precificar a base de ativos da ferrovia. Esses são alguns pontos. Agora, como pano de fundo, nós temos outras questões. Por exemplo, como eu falei aqui antecipadamente, a base de ativos, né, todos os ativos hoje dessa ferrovia são da empresa Vale. E quando a gente está indenizando essa base de ativos para a ferrovia, e depois os estudos não mostram, como se, na verdade, a gente estivesse reestatizando todo esse material. Ao final, ele, então, deveria ser... voltar a ser bens reversíveis. Né? Hoje não teria essa previsão. Então,
há uma questão que precisa ser resolvida, né, sobre essa regulamentação que ainda não está resolvida dentro da agência. Né. E outra coisa, isso deve ser discutido, né, deve ser apresentado essa questão com, a gente entende, com mais transparência, deve ser mais transparente. Primeiro, assim, dentro do próprio governo, né, você hoje tem uma indicação de que o Estado se desfazendo de vários ativos. Né? Pô, mas no setor ferroviário, nós estaremos readquirindo esse material que já era da empresa Vale? E outra, a população. Né? Será que quem, no final das contas, vai pagar esses 4,5 bilhões aí é a sociedade. Então, é correto, então, a gente considerar esses ativos e indenizar a Vale por isso? Bom, então, é um ponto que precisa ser esclarecido, regulamentado. A gente entende até que isso caberia, assim, talvez, uma consulta pública dentro da agência para que se esclareça. Né? Vamos indenizar a Vale. E lembrando, tem uma ferrovia irmã da Vitória Minas, que é Carajás. Carajás são 19 bilhões de base de ativos. Então, se vamos prorrogar as duas, estaremos indenizando a Vale, reestatizando o material que já era da empresa. Bom, esses são os pontos, então, sobre a base de ativos. Né? Acho que a gente pode... Ah, tem mais uma questão interessante. Até 2017, a NTT, ela claramente, em todas as resoluções, ela vedava que despesas com manutenção fossem consideradas investimentos. Porque, segundo a lei, você só pode indenizar, só pode reverter para bem público aquele investimento... investimento na via, né? Você ampliou a capacidade. Ok, então, isso vai reverter depois para o poder público, no final da concessão. Isso, se não for depreciado, então você pode ser indenizado por isso. Você adquiriu novos materiais, adquiriu material rodante. Isso é investimento. Até 2017, a NTT era clara de que despesas com manutenção, despesas correntes, não são investimentos. Então, isso não pode ser considerado. Só que, em 2017, a NTT revogou a resolução e, a partir de então, ficou um vácuo. Parou de se falar sobre o que é investimento. E aí eu vou apresentar no próximo slide. Por exemplo, esses aí... Está um pouco ruim de ler, mas assim, são itens que constam lá da planilha de base de ativos. Por exemplo, booster para locomotiva, 78 mil. Complemento de serviço de instalação, R$500. Substituição de chapa de inox, 19 mil. Instalação de truque no vagão, 63 mil. Bastidor de sinalização, 22.600. Bom, uma locomotiva é mais de 7 milhões de reais, não é 76 mil ali. Será que é um equipamento de uma locomotiva? Isso aí pode ser considerado um investimento? Do jeito que está aí hoje, né, se assinado, todos nós vamos estar pagando isso daí para a Vale. Deixa eu perguntar uma coisa para o senhor. Nesse quantitativo, não sei, o total foi de 8,8 milhões. O senhor disse que 2,9 seria no Mato Grosso. Isso. O restante seria em Minas Gerais. Nesse... Na ferrovia, né? É. Minas Gerais. Na ferrovia. Espírito Santo, Vitória, Minas. O que poderíamos caracterizar como investimento e como manutenção? Vocês têm isso discriminado ou não? Não, esses seriam só investimentos. Esses 8,8 bilhões está fora dos investimentos da manutenção. Investimento de manutenção já está previsto também. Mas essa questão da base de ativos primeiro, a NTT precisa separar claramente, né,
explicar o que pode ser considerado investimento, né, e aí sim seria indenizável, ou o que é, por exemplo, manutenção, substituição de chapa de inox. Nos parece que é algo voltado para uma questão de manutenção, né? Não um investimento na via. Mas o que acontece? A partir de 2017, a gente observou também uma mudança na contabilidade dessas ferrovias, né? Existe um pronunciamento do Comitê de Contabilidade em que você pode, alguns desembolsos que são voltados, né, para alguns itens que vão ser render dividendos para o negócio ao longo do tempo, você pode ou classificar como uma despesa operacional ou no ativo imobilizado, né, que também tem um nome em inglês que é o sustaining. Só que a gente está observando assim, que o pessoal está utilizando uma contabilidade muito criativa aí na contabilidade das ferrovias, que está deixando de se considerar alguns aportes, né, em itens que tem uma certa recorrência, por exemplo, motor de locomotiva. Bom, isso deve ser classificado como ativo imobilizado ou como uma despesa de manutenção. Então, a gente observa que, a partir de 2017, tudo passou aí para o ativo imobilizado. Mas, ainda que vá para o ativo imobilizado, a NTT precisa se pronunciar se isso daí, na contabilidade regulatória, né, pode isso apesar de existir essa possibilidade pelo Conselho de Contabilidade, será que dentro da agência isso não deveria estar sendo classificado como uma manutenção? Porque isso tem impacto depois na hora de precificar o valor do negócio, né? Então, é um ponto que tem que ser enfrentado. A agência vai ter que se pronunciar alguma hora sobre isso, e isso está apontado aqui no relatório. Bom... Então, esses são os primeiros pontos apontados em relação à base de ativos. Em segundo lugar, foi o estudo de demanda, né? Então, os pontos que foram levantados, né? O estudo foi elaborado pela própria concessionária, né? A carga de minério de ferro, né, é o que predomina, né? 80% do volume transportado. E aí nós temos aí o destino aí dessa carga, né? A maioria vai para a China, o restante da Ásia 13%, Europa, Brasil. A porcentagem de carga própria, carga da própria empresa, da Vale, é muito maior, né? Mais de 90% aí ao longo do tempo. E outro ponto que nos chamou a atenção também, assim, é que chega um ponto, essa demanda estabiliza, né? E a gente sabe que a China tá crescendo aí a 10% ao ano, e tudo bem, tem previsões que não vai ser sustentável esses 10% aí por muito tempo, mas ainda que caia para 5% de crescimento, será que também não aumentaria essa demanda de minério de ferro? Ou, além da China, outros países também, né? Será que não tem uma previsão de crescimento? Então, um outro ponto que foi questionado também foi em relação ao estudo de demanda para a agência. E aí a gente entra num outro item que também chamou atenção, que foi a tarifa de transporte de carga própria, né? Como a gente viu ali, a maior parte da carga, 85%, né, do que é transportado, é carga da própria empresa, sendo que quase a totalidade é minério de ferro. O que acontece? Hoje, não existe uma empresa para operar a ferrovia separada da empresa mineradora, né?
É, isso, então, você não tem uma nota fiscal, né? não é uma operação de venda de transporte. Na verdade, hoje, a ferrovia é um centro de custo dentro do Grupo Vale. Né? É uma unidade de custo. Isso você pode, se não tiver regras bem claras de como fazer essa contabilidade, né? Pode camuflar qual é o preço realmente que se paga, porque não se paga um preço, né? Para o transporte. E ele é determinante aí para essa precificação do negócio, a tarifa de transporte de carga própria. Em 2008, ou seja, 12 anos atrás, o CAD, né, já, que é o Conselho Administrativo de Defesa Econômica, já havia determinado que houvesse a escrituração desse preço de transporte de carga própria, né, e colocou uma metodologia muito robusta para se fazer esse cálculo, considerando a expectativa de retorno de investimento né, por ser a empresa Vale listada em bolsa. Então, tem como quantificar esse preço de transferência com base nas expectativas do mercado. Mas o que a gente observou é que para esse estudo de prorrogação antecipada, a NTT desconsiderou essa metodologia do CAD, assim, e criou uma outra metodologia baseada na média, né, aí é uma média de lucro sobre receitas, né, EBITRO, né, que é o lucro antes dos juros e dos impostos sobre as receitas líquidas, né, e pegou outras três concessionárias, né, MRS, Rumo Malha Norte e a Ferrovia Norte-Sul Tramo Norte, para fazer essa média, né, pegou a média do retorno sobre as receitas dessas três, né, em 4 anos. Assim, a gente entendeu que está um pouco confusa essa justificativa, por que utilizar isso daí, sendo que já tem a metodologia desde 2008 para calcular esse preço de transporte dentro da ferrovia. O que acontece? Na Vitória Minas, acabou que ficou muito próximo à média calculada pela NTT, com se fosse utilizar os próprios índices da ferrovia ou se fosse utilizar o preço também com a metodologia do CAD, né? Então, na Vitória Minas, a NTT calculou R$ 29,49 por 1.000 TKU, sendo que, utilizando só o índice da ferrovia, ficaria em 28,61. O que acontece? Aí ele ficou muito próximo, mas essa é uma questão que é fulcral, fundamental, na análise da ferrovia de Carajás. Por quê? Na ferrovia de Carajás, aí o valor deu muito discrepante. O calculado pela NTT deu R$ 26,00 alguma coisa, e a tarifa calculada com o índice de Carajás deu R$ 38,00. Essa diferença de R$ 12,00 por 1.000 TKU, multiplicando por 150 milhões de toneladas por ano, vezes os 30 anos da concessão, mais o restante que falta do outro... do contrato, que seriam uns 8, 9 anos, na ferrovia de Carajás deu uma diferença de 14 bilhões de reais. Então, assim, parte de uma proposta de 300 milhões, mas, na verdade, o valor é muito, muito, muito diferente. Isso na de Carajás. Na de Vitória Minas, ele ficou próximo, não deu uma diferença significativa. Porque na Vitória Minas, na verdade, depois no próximo slide, né, na verdade, tem sobra de recurso na Vitória Minas. Né? Então, na última tabela ali, mostra que você tem disponibilidades aí que são né, dinheiro disponível para Vitória Minas, 3 bilhões, 4 bilhões, quase 5 ali em 2017.
Na verdade, esse é um dinheiro que é da Vale, né? Que ela deixa ali na concessão. Então, a Vitória Minas opera hoje, assim, não há falta de recurso para a operação da ferrovia. E ali em cima, na parte de cima, na tabela, mostra a média das empresas que foram consideradas a margem EBIT, né? que é o lucro antes dos juros, dividido pelas receitas operacionais. Então, aí, segundo o cálculo da NTT, que seriam as três empresas que representam o setor, 30,97, e a da Vale, no ano de 2017, foi 29,47. Então, tá de acordo. Assim, essa questão da tarifa de carga própria, a gente lembrar, na Vitória Minas, ela não faz tanta diferença, mas na de Carajás é o ponto que é a questão fundamental. O quarto ponto apontado, né, no relatório da ATEC, então nós já falamos de três, foi a base de ativos, o estudo de demanda e o cálculo da tarifa. O próximo é a taxa de desconto, que é o WACC, né, que representa, na verdade, é uma porcentagem que é aplicada para se calcular a atratividade do negócio. Né? Então, foi empregado um WACC de 11,04% ao ano. Para se precificar, faz o estudo, né, dos 39 anos, né, o estudo foi feito em 2017, para 39 anos, que é o prazo que falta do contrato, mais a prorrogação. E depois se desconta todas aquelas os resultados positivos, né, a essa taxa de 11,04%. O que foi observado? Né? Esse WACC foi calculado em 2015, né, utilizando dados históricos aí de 20 anos, né, IPCA, taxa de juros de longo prazo, inflação americana, né, índice de títulos da dívida americana, índices da Bolsa de Nova York, índice de mercados emergentes, risco país. E o que a gente observou, de 2015 para 2017, que é a data do estudo, quando o estudo foi feito, você teve muita variação. Né, IPCA e outros, né, risco país, caiu bastante, inflação americana também caiu. E o WACC ele é muito sensível. Né? No caso da Vitória Minas, né, uma variação de 1%, ele corresponde aí a 770 milhões, né, no valor de outorga. Então, ele é um índice muito sensível. Né? O que a NTT alegou? Né? Esse índice ele veio de uma audiência pública e que nessa audiência pública foi definido que seriam a cada 3 anos que ele seria reajustado. Né? Mas a gente, já fazendo auditoria já há um certo tempo, a gente vai lá observar, a gente vê que não. Na verdade, o que foi submetido para audiência pública, primeiro, era um índice para novas concessões de ferrovias, não para prorrogações antecipadas. Né? Isso tem um impacto, porque... Bom, se é para novas ferrovias, ok. Teoricamente, aquilo ali vai passar por uma licitação, vai ser submetido para uma disputa. Mas uma prorrogação antecipada, não. Ele tem mais uma questão negocial entre uma concessionária e o poder público. Então, a gente entende que tem diferença. E outra, o período trienal, esse período trienal de revisão, na verdade, também não foi submetido à audiência pública. Né? Isso foi o resultado da audiência pública, né, que depois colocou esse período de 3 anos. Né. Na verdade, tinha até uma proposta para ser um prazo... Inicialmente, na audiência pública, estava se prevendo 5 anos e uma contribuição do Ministério da Economia foi que fosse um prazo menor, então que fosse 3. Então, assim... Até a proposta que a gente está dizendo que pode estar desatualizado em 2017 não está fora do que foi proposto lá pelo Ministério da Economia na audiência pública.
Então, esse é um outro ponto que a gente entende que caberia uma rediscussão, uma revisão da taxa de desconto nessa modelagem. E aí, passando já para o último ponto, que é a questão do investimento cruzado, né, que é uma inovação que está sendo trazida aí no estudo da Vitória Minas. É a primeira ferrovia que está prevendo esse investimento cruzado. A outra ferrovia que já foi analisada lá pela área técnica, já foi julgada pelo tribunal, que a Malha Paulista não tinha investimento cruzado, todo o investimento da outorga foi utilizado na própria Malha, então a Vitória Minas. A gente viu que é uma ferrovia lucrativa, tem recursos hoje, né, tem disponibilidades, então tem essa previsão da utilização do investimento cruzado, né? Então, há um investimento previsto na resolução de conflitos urbanos, que esse ainda não é o cruzado, né, da própria via, né, 22 viadutos, 114 quilômetros de vedações, 6 passagens inferiores, 22 passarelas, construção, e mais adequação de outras 23. Isso já está previsto dentro do estudo. Além disso, 2,7 bilhões de reais direcionado à implantação parcial da FICO, que é a Ferrovia do Centro-Oeste. E, além desse investimento, ainda tem um saldo de 1,5 bilhão, que inicialmente não havia previsão, mas a gente está ouvindo aí o Ministério da Infraestrutura anunciar que haveria uma construção de um ramal no Espírito Santo, né? Saindo ali da região metropolitana de Vitória, Cariacica, até o Porto do Ubu, que é no final na parte sul do estado do Espírito Santo. Bom, aí eu vou trazer o artigo da lei, que é o parágrafo 1º do artigo 25, né, que fala do investimento cruzado. Ele fala assim: o órgão ou entidade competente poderá, de comum acordo com os contratados, buscar soluções para todo o sistema e adotar medidas diferenciadas por contrato ou por trecho ferroviário que considerem a reconfiguração de malhas, admitida a previsão de investimentos pelos contratados em malha própria ou naquelas de interesse da administração pública. Então, aí fala da possibilidade de investimento na malha própria ou em outras malhas de interesse da administração pública, né? É o dispositivo que está embasando aí o investimento cruzado. Vamos lembrar que esse dispositivo, ele fala da possibilidade de investimento em outra malha. A leitura que o Ministério da Infraestrutura e que a agência está fazendo desse investimento é que a própria empresa, que a concessionária, é que vai construir um novo empreendimento. A unidade técnica entende que não. Né? Você tem outros princípios constitucionais, né? outras legislações que falam, por exemplo, de licitação. A obra pública tem que ser precedida de licitação. O entendimento do poder executivo está desalinhado com o da área técnica do TCU. Possivelmente, isso alguma hora vai ter que ser solucionado ou dentro do TCU mesmo, pelo plenário. Mas o nosso entendimento é que você pode investir, mas não tem essa obrigatoriedade de que tem que ser a própria empresa que vai fazer a obra. Né? A gente entende que, né, fazer a obra ainda sem licitação, a gente vê vários riscos, né, vários incentivos que estão aí trocados, né, a própria empresa fazer uma obra, será que ela vai precificar isso corretamente? Será que ela vai ter interesse em fazer da melhor maneira? Será que da maneira mais célere? Então, vemos muitos riscos, vemos uma certa pouca capacidade da agência ou mesmo de outros órgãos do governo fiscalizarem essa nova construção.
A gente entende que seria muito mais interessante, por exemplo, licitar antes a concessão dessa nova ferrovia e aí a empresa que quer fazer a prorrogação antecipada, de alguma forma, investir através de um pagamento para a empresa que está, para quem vai ser concedido essa nova ferrovia. Essa é uma, por exemplo, uma possibilidade. O Ministério entende que não, que tem que ser a própria empresa que vai construir. A gente ainda tem, no setor ferroviário, um viés muito forte ainda na questão de construção, né, pouco foco na operação. Né? O setor de aviação civil, a gente já vê bastante, até no setor portuário, a gente vê muito as agências focadas na operação, mas ainda ferrovia, a gente ainda tem esse apego na questão de construção. Bom, finalizando aqui a minha apresentação, então, esses foram os cinco pontos, né? Falando um pouco do foco da atuação do TCU, né, verificando as premissas, a conformidade dos atos, né, e buscando sempre a asseguração, né, e aí a gente entende que agrega valor a todo esse processo. Esses são os números dos dois processos, né, tanto da Vitória Minas quanto de Carajás, né, e o ministro relator, o ministro Bruno Dantas. E, como eu falei, qualquer cidadão pode acessar o site do TCU, tem lá na ouvidoria, e solicitar cópia desses processos, né, vai receber aí o relatório da área técnica, e também, a partir do dia 23 de março, já devem estar também nesses processos as respostas que vão chegar do Ministério, da NTT e da Empresa Vale. Bom, caro deputado João Leite, esses eram os pontos que eu tinha. A gente fica aqui à disposição para eventuais questionamentos, perguntas. Estamos abertos aqui e agradecer aí a oportunidade de falar um pouco aqui do trabalho do TCU. Né? Agradeço aqui novamente o convite, em nome do ministro José Múcio, que é o nosso presidente. Né? Estamos sempre disponíveis aí quando... nas próximas ferrovias, se chegarem também lá, a gente, depois que já tiver, né, porque quando o senhor esteve lá, só tinha acabado de chegar o processo lá, assim que eu tiver o relatório, aí eu vou lá e já posso falar, mas né, temos aí na fila aí MRS, FCA e os outros também. Muito obrigado, doutor Jair. Só uma pergunta rápida para a gente dar a palavra para os outros que estão participando. Doutor Jairo, nessa altura, o Ministério Público Federal de Contas, ele já teve acesso a esse relatório? Uhum. Ele se manifesta em que momento, por favor? Nesse processo, o que acontece? Houve um pedido de um dos procuradores. Né, o TCU ele tem um Ministério Público que ele é próprio, ele não está dentro da estrutura do Ministério Público Federal. Né? É o Ministério Público de Contas, ele é interno dentro do TCU. Por acaso, nesses dois processos, teve um procurador que havia até pedido para se manifestar após a unidade técnica, mas o relator entendeu que, como ele não é de oitiva obrigatória do Ministério, né, ele entendeu que pela celeridade, né, foi o relator colocou no despacho dele, ele solicitou que o processo já vá direto para o relator. Não, né? O Ministério Público ele participa das sessões, né? Das sessões de julgamento, aí tem a palavra, pode se pronunciar. Mas, nesse caso específico, o ministro relator pediu para que o processo subisse direto para o gabinete do ministro, sem nesse momento, ouvir o Ministério Público do TCU. Obrigado, doutor Jairo. Vamos ouvir o doutor Fernando Simões Paes, diretor-presidente da Associação Nacional dos Transportadores Ferroviários, agradecendo, né, deslocou de São Paulo até aqui, não é? Muito obrigado, e representa também a Vale nessa audiência.
Por favor, doutor Fernando. Eu que agradeço, deputado João Leite. Só um momento, doutor Fernando, só para anunciar a presença do deputado Bartô aqui na nossa audiência. Continue, por favor, doutor Fernando. Eu que inicio agradecendo e, mais uma vez, parabenizando a Assembleia Legislativa de Minas, na pessoa aqui do senhor deputado João Leite, pelo trabalho que a Comissão de Ferrovias vem fazendo. Vocês têm dado muito trabalho para a gente, o que isso é bom. Aproveito para cumprimentar a Vânia, o Jairo, que estão aqui na mesa, e também o Gemafra da NTT, que está aqui presente, além de outros conhecidos aqui do setor, o André Tenuta, que também é um grande batalhador pelo setor, e a Márcia Gomes, que representa aqui a indústria ferroviária, que sabe muito da importância dessas renovações. Eu queria falar muito rapidamente, eu acho que a estrela do dia hoje é o Jairo com a apresentação, mas eu queria pontuar alguns números que eu gostaria de trazer a respeito tanto da participação da Vale aqui no estado de Minas, como da prorrogação específica da Vitória Minas, e depois pontuar muito rapidamente alguns pontos que foram levantados pelo Jairo. Os números da Vale aqui em Minas Gerais, eu acho que eles são absolutamente expressivos. E por que eles são importantes agora? Porque, evidentemente, que a discussão de prorrogação de contrato da Vitória Minas passa por isso. A gente sabe que é uma empresa que gera hoje, de receita tributária para o Estado, cerca de 1,3 bilhões anualmente. É uma empresa que gera 43 mil empregos diretos em Minas Gerais e uns 10 mil empregos indiretos, essa é a estimativa. É uma empresa que consome anualmente 7,5 bilhões da indústria local aqui de Minas Gerais. Eu acho que vocês sabem da importância da Vale para o Estado. E, em relação à ferrovia, apesar de haver um entendimento de que a ferrovia Vitória Minas é uma ferrovia dedicada ao minério, e é, como ela tem uma capacidade muito grande de transporte, a Vitória Minas ela representa 1/5 de toda a carga geral, ou seja, tudo aquilo que não é minério e é transportado no Brasil passa pela Vitória Minas. Então, a gente pode dizer que é uma das ferrovias mais importantes do Brasil, eu diria, junto com a Malha Paulista hoje, do ponto de vista de importância para a indústria, de importância para o agronegócio, importância para o Estado, onde ela está, no caso, Minas e Espírito Santo. Entrando na prorrogação, a proposta da Vale, chancelada pela NTT, é aumentar o percentual de carga geral em 25%, Então, hoje, a gente tem uma capacidade de 28 milhões de toneladas anuais. Isso iria passar para 35 milhões, que, coincidentemente, é a atual capacidade da Malha Paulista. E é um entendimento de que isso é mais do que o necessário pelos próximos anos para o Estado de Minas Gerais. Mas lembrando que a questão até levantada pelo Jairo da demanda estagnada no tempo, o contrato traz um gatilho de aumento de capacidade sempre que for necessário. Então, sempre que houver indicação de que a capacidade da ferrovia deve ser ampliada, a concessionária fica obrigada a fazer esse investimento, independentemente de reequilíbrio econômico-financeiro. Então, é uma garantia para o Estado de Minas Gerais de que, se houver demanda, a ferrovia fica obrigada a ampliar a capacidade, ampliando seus pátios, enfim. É uma ferrovia duplicada já, então, possivelmente, o aumento de capacidade seria até feito de forma bastante simples. Além disso, a Vale está prevendo duplicar o transporte de passageiro nos meses em que existe demanda para isso. Então, de cara, a gente pode falar que janeiro, fevereiro, dezembro e julho, os meses de férias em que a ferrovia hoje opera num limite, num gargalo, está no plano de negócio, aumentar, dobrar essa capacidade. Além disso, os investimentos que vão ser feitos só aqui em Minas Gerais, decorrentes da prorrogação, envolvem 21 municípios, são 47 obras no plano de negócio e um valor estimado em 1,3 bilhões. Esse valor, quando a gente olha o material da NTT, ele é muito menor, porque ele envolve as glosas, que é uma tradicional discussão que o setor tem com a NTT, mas o investimento real na economia é pelo menos 1,3 bilhões. Bilhão de reais, então, isso aqui só em Minas Gerais. O Jairo mencionou também a questão dos investimentos correntes, né, que a gente chama de sustaining. Isso só em Minas, nos próximos anos, é uma previsão de gastos de 9 bilhões. Isso para mostrar, gente, a magnitude econômica, a importância econômica dessa prorrogação. E a gente tem também externalidades macroeconômicas que aí transcendem a ferrovia. Então, há estudos contratados, inclusive tem um estudo da Fundação Getúlio Vargas de São Paulo,
que mostra o impacto de 3,7 bilhões na economia para além daquilo que a ferrovia vai investir. É, são impactos indiretos. Geração de 65 mil empregos, sejam nas obras que vão ser feitas, sejam nos serviços que vão ser disponibilizados a partir da expansão da ferrovia, do aumento de capacidade, e também um aumento, um incremento no salário médio aqui da população de Minas Gerais em 615 milhões. Essa é uma estimativa de um estudo que foi feito com bastante profundidade. Aí entrando, a deputada Marília não está mais aqui, mas ela questionou a questão do investimento cruzado, né, a ferrovia que vai ser construída no Mato Grosso. Isso eu acho importante deixar muito claro que esse recurso da ferrovia do Mato Grosso não é um recurso que seria investido em Minas Gerais caso não houvesse esse instrumento do investimento cruzado. Isso é uma novidade no setor ferroviário, já existe em outros setores, foi criado por uma lei de 2018, a Lei 13.448. Esse investimento, sem essa previsão legal, seria pago em outorga, e a outorga iria para a conta única do Tesouro Nacional e seria utilizada para pagar salário de servidor, para pagar juros da dívida, ou seja, não seria revertido o investimento nem em Minas e nem em nenhum outro lugar do Brasil. Ainda que a ferrovia construída seja em outro estado, e isso foi definido por conta do Plano Nacional de Logística, que indica a ferrovia de integração Centro-Oeste, a FICO, como a prioritária hoje do ponto de vista de novos projetos para o Brasil, ainda assim é um projeto que traz impacto positivo para Minas, porque demanda indústria ferroviária, né? Então, qualquer projeto ferroviário novo no Brasil é interessante para Minas Gerais também, porque boa parte da indústria ferroviária do Brasil, e aí eu falo em particular a produção de locomotivas aqui em Minas Gerais, a Márcia é representante da GE, agora o Obtec, mas a fábrica está aqui no estado de Minas Gerais, então qualquer projeto de ferrovia hoje no Brasil, independentemente de ser ou não em Minas, tem um impacto positivo aqui por conta da indústria. Tanto é que a indústria apoia fortemente esse programa de renovações, independentemente do projeto que a gente estiver falando. Vitória Minas, Carajás, Malha Paulista em São Paulo, MRS, que também opera aqui em Minas, e a FCA, que da mesma forma também opera aqui. Além disso, o investimento cruzado, apesar de ter sido questionado do ponto de vista da sua constitucionalidade pela própria área técnica do TCU, com toda a legitimidade, recentemente o Supremo Tribunal Federal decidiu, ainda que em sede liminar, mas decidiu pela constitucionalidade da lei, ou seja, o investimento cruzado, a princípio, ele está permitido, ele é constitucional, e no futuro, a gente não sabe quando, pode ser amanhã, pode ser daqui a 5 anos, o STF vai julgar essa questão no mérito, mas é muito provável que, quando isso acontecer, esse programa de prorrogações já esteja consolidado. Estou vendo que o Jairo quer fazer uma parte. Vou fazer só uma parte aqui, doutor Fernando. A área técnica do TCU nunca questionou a constitucionalidade desse dispositivo, né? Na verdade, a gente está questionando, e a gente tem, né, já está isso no relatório, a forma, a modelagem que o Ministério está entendendo sobre esse dispositivo, né? Lembrando, a unidade técnica do TCU já analisou a prorrogação antecipada da Malha Paulista, isso bem antes do STF se pronunciar, e considerando tudo ok, né? Assim como já elaborou também esse relatório sobre essa proposta, considerando a constitucionalidade, a legalidade do dispositivo que está na lei. É um critério que a gente utiliza. O que a gente está questionando é a forma, a modelagem que o Ministério está entendendo de utilização, né? Investimento em outras malhas, com o Ministério entender que não. É a Vale, que não é uma empresa construtora, né? Utilizar a Vale sem licitação para fazer uma outra ferrovia. Isso aí é um ponto que está sendo questionado, sim, mas não é a constitucionalidade. Nesse ponto aqui, de fato, a gente tem uma novidade, e o próprio ministro Tarcísio coloca isso, é uma inovação, tanto legislativa quanto administrativa, e considerando o nosso histórico recente de construção de ferrovias pelo poder público, eu tendo a achar que a gente deveria, pelo menos, tentar. O que contorna um pouco a não existência de licitação nesse caso? A ferrovia vai ser construída a partir de um projeto executivo, né, que tem que ser submetido à NTT e ao tribunal antes do aditivo ser autorizado. O que custar acima do que tiver no projeto vai ser de responsabilidade da própria concessionária. Ou seja, não existe risco financeiro, nesse caso, para o governo.
Então, se o projeto ficar orçado em 3 bilhões de reais e o custo real for de 5, na modelagem vai contar 3. Ou seja, o resto, o que for excedente disso, vai ficar sob a responsabilidade da ferrovia, que é algo que nas obras públicas normalmente acontece o contrário. Né? A gente começa com um orçamento mais baixo, isso enfim, tem sido, infelizmente, tradicional no Brasil, os orçamentos sempre estouram, e quem paga essa conta, nesse caso, aí sim, somos nós, os cidadãos. Então, entrando aqui um pouquinho só nas questões, aí sim, que o Jairo mencionou, mas antes, deputado, eu queria fazer só uma menção ao nosso plano estratégico ferroviário, que acho que hoje é a menina dos olhos aqui, tanto da comissão quanto da própria Secretaria de Infraestrutura aqui do Estado e da própria NTF, pensando Minas Gerais. A associação financiou esse projeto através da Fundação Dom Cabral, num convênio com a CEINFRA. A Vânia conhece, está aqui para me ajudar a coordenar esse projeto. O objetivo aqui é basicamente pegar todos os sonhos, os projetos ferroviários aqui de Minas, e classificá-los de acordo com a sua viabilidade econômica, social, regulatória. Por quê? Porque é evidente que o Brasil, e Minas incluído aqui, não tem recursos hoje para fazer tudo o que a gente quer. É evidente também que Minas Gerais vai receber alguns bilhões nesse programa de prorrogações. Aqui a gente está falando de 1,3 da Vale, mas a gente tem MRS renovando o contrato também. 1,3 é só em investimento para redução de conflito urbano. Então, tem mais do que isso na Vitória Minas, como o Jairo falou, são 8, excluindo os valores da ferrovia lá no Mato Grosso. MRS e FCA também vão fazer investimento aqui. E, basicamente, o que que o Estado vai ter que fazer? Convencer o governo federal de que alguns projetos aqui de Minas são viáveis, são importantes, não só para o Estado, como para o país, e aí sim conseguir fazer esse aporte, essa alocação de recursos federais para o Estado de Minas. Então, eu queria só falar para vocês a ligação do plano estratégico ferroviário com o programa de renovações. Hoje o Brasil, a área pública, pelo menos, não tem recurso mais para construir ferrovias. O investimento, se a gente acompanhar os gastos da Valec, do governo federal, em ferrovias, eles estão minguando, e a tendência é chegar a zero. Os estados estão praticamente todos quebrados do ponto de vista fiscal. Então, a oportunidade que nós temos hoje para viabilizar investimentos de peso na ferrovia está no setor privado. E um instrumento que foi criado pelo governo federal, e não foi esse governo, não foi nem o governo Temer, esse programa das prorrogações é um programa que data de 2015, ele foi criado em junho de 2015, ainda no governo Dilma Rousseff, portanto, é um programa que está perpassando aí 3 governos, virou uma política pública de Estado mesmo. Me parece que é o único instrumento viável para a gente conseguir, de fato, aportar recursos significativos, não só em Minas, mas no Brasil inteiro, para equilibrar a matriz de transportes do país, que é uma matriz totalmente desbalanceada para o modal rodoviário. Então, eu acho que esse é só um apanhado geral, e aí, se permitir, deputado, eu vou falar muito rapidamente sobre alguns pontos que o Jairo levantou. A questão da segurança do transporte de passageiro, de fato, a Vale é uma empresa exemplar nesse transporte de passageiros, nunca houve, não só aqui em Carajás também, nenhum acidente grave envolvendo passageiros, portanto, é algo que é feito com uma cautela e um cuidado muito grande. É claro que isso representa um ônus para a empresa, porque o transporte de passageiros sobre trilhos ele não é sustentável sem subsídio público em lugar nenhum. Né? Nem o metrô de São Paulo se paga por si só. É uma política pública. No caso da Vale, isso foi colocado no contrato, então ela cumpre isso, e, como eu falei, ela vai ampliar. Mas, além da segurança dos passageiros, com o aumento de capacidade da Vitória Minas para carga geral, a gente vai ter mais segurança, inclusive, na rodovia, porque a tendência é que haja uma migração daquelas cargas que fazem sentido a gente trazer para a ferrovia. A gente está falando de uma das rodovias mais perigosas do Brasil, a ligação entre Minas e o Espírito Santo, sabidamente, tem muitos acidentes, e, à medida que você traz cargas da rodovia para a ferrovia, você vai reduzir o custo de manutenção, e vai reduzir, sobretudo, os acidentes. E isso é possível, a gente, inclusive, levantar do ponto de vista de quantas vidas, em tese, podem ser preservadas, e até o custo monetário disso para o governo federal, para o Estado de Minas Gerais, mas acho que, sobretudo, quando a gente pensa em vidas que vão ser preservadas. Então, o transporte de passageiros também está contemplado nesse programa de renovações.
uma outra questão que o Jairo levantou bem. O caso da Vale, a Vale foi privatizada, diferentemente das outras concessões que foram concedidas à iniciativa privada, mas os ativos continuaram da União, a Vale foi toda privatizada. Inclusive, há um relatório do TCU que deixa isso bastante claro, e, por isso, a Vale hoje não paga arrendamento, que é o que as outras ferrovias pagam para a União. Se a gente fosse olhar o contrato hoje, tanto da Vitória Minas quanto de Carajás, ele prevê, na prorrogação do contrato, ele diz que a concessão vale por 30 anos, prorrogável por mais 30, de acordo com o atendimento aos níveis de serviço, e diz que nenhuma outorga seria devida com a prorrogação. E aí a gente pode perguntar, mas por que a Vale está disposta a pagar a outorga e pagar a contrapartida para antecipar a sua renovação? No caso da empresa, faz sentido essa antecipação por uma questão de previsibilidade, de segurança em relação ao futuro. Ela poderia esperar o contrato chegar próximo de vencer e fazer uma renovação tradicional, possivelmente sem outorga, possivelmente sem investimentos robustos, seja em Minas, porque a ferrovia em Minas já é uma ferrovia de primeira classe, seja em outros estados. Então, eu acho que aqui a gente está falando de uma oportunidade, a gente está excepcionando um contrato de algo que foi privatizado, e aí concordo com o Jairo que vai ter que ser entendido como é que vai acontecer essa questão da reversão dos bens depois de mais 30 anos para a União, porque, de fato, a gente vai mudar um pouco a natureza dessa privatização. Mas acho importante dizer o seguinte, aqui é um ganha-ganha, de fato. A empresa tem interesse em fazer isso para ter uma previsibilidade maior, e eu acho que nós devemos ter interesse em viabilizar essas prorrogações, porque, a partir dela, a gente está aqui discutindo para onde é que vão esses bilhões de reais que vão ser investidos. Sem essa renovação antecipada, a gente não estaria fazendo essa discussão aqui. E aqui, para a gente encerrar, a questão da taxa de retorno, de remuneração, que a gente chama de WACC, aqui, diferentemente só do que entende o TCU, a gente acha que esses prazos que foram colocados em audiência pública, eles necessariamente devem ser respeitados por uma questão de segurança jurídica. É evidente que você cria uma taxa de retorno que pode durar 5, 3 anos, no nosso caso, e é evidente que, durante esse período, as condições econômicas mudam. Mas a gente não revisa a taxa de retorno a cada ano. Então, a gente criou um marco temporal e nós defendemos com muito afinco que esse marco deva ser respeitado. No caso, ela vige até maio desse ano e, a partir de maio, a agência fica obrigada a revisar esse número. Né? Em relação à base de ativos, muito rapidamente, apesar da assimetria de informação que, de fato, existe, a gente tem convicção de que, pelo fato dessas empresas, sobretudo as que têm ação listada em bolsa, serem obrigadas a fazerem auditorias com aquelas empresas grandes, as famosas Big Four, conhecidas no mundo, que são empresas de altíssima credibilidade e que fazem, aí sim, um trabalho bastante profundo, a base de ativos já é auditada por essas empresas. Então, eu acho que isso já está contornado pelo fato de haver esse tipo de auditoria. Em relação à base de ativos, ainda também pensando os gastos recorrentes, o que a gente chama de sustaining, e o Jairo mencionou, existe, de fato, um entendimento novo dos conselhos de contabilidade, dizendo que qualquer investimento, ainda que não seja um investimento, um capex tradicional, mas se ele aumentar a vida útil de um bem, ou se ele servir para aumentar a geração de receita daquele negócio, ele pode ser classificado, sim, aí como investimento recorrente e como sustaining, e, portanto, entraria na base de ativos. Agora, eu tenho certeza que a NTT e TCU vão saber depurar exatamente qual investimento que pode estar dentro, qual investimento que pode estar fora. E aqui até aproveito para falar o seguinte, a gente tem um projeto de renovação que está quase concluído, o da Malha Paulista. Ele começou com 4,7 bilhões de investimento, foi aprovado com quase 8, se eu não me engano, não é, Jairo? Então, por conta de intervenção da própria NTT, que aumentou os valores por conta dos seus ajustes, e depois do TCU. Então, isso a gente tem utilizado muito esse exemplo para mostrar que as audiências públicas, inclusive das quais a gente participou aqui em BH, no estado de Minas, em vários lugares, elas foram audiências que, de fato, surtiram efeito. Não foram aquelas famosas audiências que você faz para cumprir tabela, para cumprir a legislação, elas surtiram efeito e impactaram
positivamente do ponto de vista dos investimentos, porque aumentaram o volume de recursos que essas ferrovias vão colocar aqui. Isso aconteceu também no caso da Vale já. Né? A outorga de Carajás, por exemplo, ela estava negativa no início e ela já está positiva. E é possível que, no andamento disso, no Tribunal de Contas da União, que esses valores ainda fiquem mais altos. Então, eu acho que é uma expectativa grande, de fato, de que o resultado certamente vai ser melhor do que aquele que a gente conheceu no início da audiência pública que a gente participou, foi em 2018, né? Não foi nem um ano, foi 2018. Em relação à demanda, eu já falei que existe esse gatilho de investimento, caso a demanda extrapole o previsto, a Vale está obrigada a ampliar a sua capacidade, e o tribunal criou uma outra regra também, que é a chamada outorga variável, que ele colocou no projeto da Malha Paulista, e é possível que coloque algo no sentido também das outras prorrogações, que é o seguinte: se a demanda aumentar muito além do previsto, a concessionária fica obrigada a pagar mais outorga para o governo, o que significa, eventualmente, ter mais investimento além desses que foram previstos. E aí, só para fechar, deputado, a questão da tarifa, que também foi levantada pelo TCU, foi questionada nas audiências públicas. A NTT, de fato, teve que criar uma modelagem nova, porque a Vale ela é a própria cliente, né, a ferrovia é um centro de custos da empresa mineradora. O que a gente entende é que a proposta feita pela NTT ela já é bastante onerosa para a empresa, porque ela considera uma margem EBITDA ou uma lucratividade, uma rentabilidade da empresa maior do que qualquer empresa no Brasil, e maior, inclusive, do que ferrovias americanas. Foi uma comparação que a gente fez. Então, a gente acha que já é uma base bastante razoável. O que o TCU indica como possível critério, que eram os valores que o CAD mandou arbitrar, em 98, se eu não me engano, esses valores hoje eles estão acima do teto tarifário da própria NTT. Então, não faria sentido, do ponto de vista econômico, você imaginar que a Vale, ainda que ela não fosse dona da ferrovia, ela pagaria um valor acima do teto da NTT, primeiro, que não seria permitido. E, segundo, que, como maior cliente da ferrovia, ela certamente teria um poder de negociação com o transportador para reduzir essa tarifa. Enfim, então, o que a gente entende é que o critério a que chegou a NTT ele é mais do que razoável. E aí, agora sim, concluindo, a ferrovia foi licitada, gente, no que a gente chama de modelo integrado, que é o que permite a Vale ser competitiva com as mineradoras da Austrália. A gente tem que lembrar que a gente extrai um minério que fica muito mais distante do mercado consumidor principal, que é a China, principalmente a China. A Austrália está ali do lado. Então, sem essa integração mina-ferrovia-porto, possivelmente a gente teria uma perda de produtividade que faria com que o nosso minério talvez perdesse essa competitividade internacional. E aí o impacto disso no PIB não é uma coisa pequena. A gente está falando da maior mineradora do mundo, enfim, e que traz esses benefícios todos e que depende muito desse modelo integrado mina-ferrovia-porto. Eu acho que Minas Gerais, muito por conta do trabalho da Comissão para Ferrovias, o deputado João Leite, está sabendo exatamente como atuar nesse projeto, nesse programa de renovações, está listando os projetos prioritários e viáveis, e eu tenho certeza que, com a consolidação desse programa, alguns desses projetos importantes para o Estado vão sair do papel com esses recursos que vão advir das renovações, não só da Vale, como da MRS e da FCA. Acho que é isso. Agradeço de novo pelo tempo, deputado, e parabenizo mais uma vez pelo trabalho. Nós que agradecemos sua presença. Nós temos um contraponto agora, não é? O doutor Jairo está pronto para entrar em campo novamente. Sim. Depois dessa defesa feita pelo doutor Fernando. Doutor Fernando, acho que é importante dizer, eu queria que eu fale em nome de todos aqui, sabe? Se tem uma coisa que Minas Gerais quer, é o crescimento da malha ferroviária, a recuperação da malha ferroviária de Minas Gerais. Essa comissão anda muito, né? Eles me põem para andar, às vezes eu quero ir de trem, mas não tem trem, então eu vou de carro mesmo para os lugares. E, recentemente, os suinocultores de Ponte Nova me convocaram, eles me mandaram lá. Eles têm 900 matrizes de suínos, e eles pagam quase 10 no farelo que vem lá do Triângulo Mineiro, pela estrada. Quando o farelo chega, custa quase 10 pela rodovia.
Se viesse pela ferrovia, que está pertinho deles, viria por menos de um. Então, todos que estão aqui, nosso maior desejo é o seguinte, que a Vale faça a antecipação da renovação, mas que o investimento seja em Minas Gerais, recuperar a malha mineira, né, que sai de Belo Horizonte, vai ao Porto de Açu, no Rio de Janeiro, né, criaria as condições para transportar o farelo para a suinocultura, o minério que está em Teixeiras, me ajuda, gente, Viçosa, né, que passa hoje pela rodovia, a bauxita de Recreio, a linha foi feita por Dom Pedro. Por 120 anos, essa linha existiu. E ela foi abandonada na concessão, na privatização. Agora tem uma multa a ser paga e um entendimento do ministro que vai para o metrô o dinheiro de 100 anos. Eu lembro quando a Márcia veio conversar comigo, a GE veio falar comigo, eu falei assim, nós queremos a mesma coisa que vocês, nós queremos mais linhas em Minas Gerais e não entra na nossa cabeça que essa outorga ela vá para uma ferrovia no Mato Grosso, doutor Jairo. Por quê? Ah, o ministro falou no encontro que a bancada federal teve, eu estive presente, são 16 milhões de toneladas de grãos. No Triângulo, no Alto Paranaíba, são 14 milhões de toneladas. Nós precisamos da linha. Milhões de toneladas no Noroeste Mineiro, Naí, Paracatu, aquela região. A linha chega a Pirapora, falta mais 90 quilômetros para o Naí. O que nós queremos é isso. Nós queremos ter um trem que vai para São Paulo. São Paulo mudou para Minas Gerais, doutor Fernando. É, dá uma olhada no sul de Minas. Sinal de mesa, eu estou no sul de Minas. Eu passo ali, parece São Paulo, porque as unidades industriais todas estão em Minas Gerais. E agora a concessionária da rodovia está ampliando mais uma faixa. Eu vou muito, eu passo muito ali, eu tenho que ir a São Paulo com o tratamento da minha esposa, então eu vou dirigindo. Tem mais uma faixa, gente. E não temos ferrovia para escoar a produção de Minas Gerais. Nós estamos falando a mesma coisa. E nós estamos contando muito e nós estamos melhorando. Né? O debate ajudou a gente muito a melhorar, já está melhorando. Mas tem uma coisa importante nisso aí. Duas coisas que eu queria lembrar, para terminar e passar para o doutor Jairo, que a gente está gostando desse debate dos dois aqui. Vai ser muito bom. Nós estamos na TV Assembleia para 400 municípios de Minas Gerais, aí está a comunicação da Assembleia toda ali. Eles estão levando a gente para Minas Gerais inteira, e além do Instagram, o que mais, gente? Face, não é? Twitter da Assembleia, está disparando e daqui a pouco começam a chegar as perguntas para o senhor. Não é? Nós temos um sistema também que as pessoas se manifestam, a TV Assembleia, a comunicação da Assembleia Legislativa está sempre muito atenta. A questão é o seguinte, esse arrendamento que é pago, Minas Gerais não fica com um centavo. Outorga, Minas Gerais não recebe nada. E não recebe ICMS também. A gente até engoliu isso, porque para a competitividade das empresas fora, nós queremos que as empresas se deem bem, não é? Mas não fica um centavo de ICMS para um Estado que, como o senhor mesmo disse, está com muitas dificuldades. Nosso Estado está com muitas dificuldades. Nós precisamos buscar mais investimentos no Estado de Minas Gerais. Então, essa é a questão para nós central. Primeiro dizer, para a Associação Nacional dos Transportadores Ferroviários, nós queremos antecipação. Nós queremos muito. Nós já estamos satisfeitos com algumas mudanças. Termos mais um horário de trem. Os deputados aqui do leste de Minas, eles ficam doidos com o trem noturno, né? Porque é 2.500 a passagem aérea de Valadares a Belo Horizonte. R$ 2.500. A deputada Celise Laviola, ela não pôde estar aqui, que ela está numa reunião na cidade administrativa, ela falou com a gente, ela não tem coragem de pagar R$ 2.500 para ela vir trabalhar. O sonho dela é ter um trem noturno para ela vir trabalhar. E de todos que passam, o André saiu um pouquinho aqui, mas ele vem de Ipatinga para essas reuniões.
só não sabe o que enfrentar a 381. É algo assim impressionante. Então, nós estamos do mesmo lado. Nós queremos que seja investido em Minas Gerais. Um outro ponto que eu queria levantar, eu queria até que o senhor nos ajudasse nisso, Minas Gerais virou um verdadeiro cemitério de vagões e locomotivas. Márcia, eu vi 100 locomotivas abandonadas em Bom Sucesso, Minas Gerais. 100 locomotivas. Quanto custa uma locomotiva sua, hein? 3 milhões de dólares. Tá bom, elas já estão bem usadas e tudo, estão lá. Fernando, doutor Fernando? Bom, elas não devem custar 3 milhões de dólares. Será que 100 mil doses ou 50 mil doses elas custam? Elas estão se perdendo. Elas estão se perdendo. E aqui tem um monte de gente que tem trecho de ferrovia. Olha lá, tá, doutor Zé Augusto, lá do Trembão de Minas. Olha lá. Ele quer um trem. E as locomotivas elas estão sendo destruídas no tempo em Minas Gerais. E esse é um esforço que a gente deveria fazer juntos. Mas o apelo é esse. É da gente buscar esse entendimento. Sabe, doutor Fernando, nós queremos. Isso é muito bom para Minas Gerais. Né? As empresas aqui em Minas Gerais são muito boas. A gente tem tido uma boa discussão com a MRS. Acho que é a primeira vez nessa comissão que a gente tem uma representação da Vale. O senhor veio. Até hoje, quinta-feira passada, tinha uma reunião na Vale. Na hora que souberam que eu ia, ela foi... Vocês não me chamam mais, não, viu? Na hora que souberam que eu ia lá na reunião da Vale, foi cancelada a reunião, caiu um negócio lá. Vocês não me chamam mais para a reunião, não vão ser sozinhos, que aí eles recebem vocês lá e conversam, né? Pois é, nós estamos tendo a honra de receber a Vale hoje na pessoa do doutor Fernando. Mas eu quero passar para o doutor Jairo. Né, tem vários pontos aí importantes levantados pelo doutor Fernando, que é importante a gente ouvir. Doutor Jairo, por favor. Bom, deputado João Leite, agradecer aqui as colocações do doutor Fernando. Né, lembrar que a Vale ainda não se manifestou no processo lá do TCU, né, então nós não tivemos, apesar de nós termos tido uma primeira reunião com a equipe da Vale lá, mas nos autos, né, que é o que está registrado, a empresa ainda não se manifestou, vai ter essa oportunidade, né, está tendo essa oportunidade até o dia 23 de março, então a gente espera receber, sim, essas contribuições, né, por escrito, que vão ser analisadas com maior profundidade, né, junto também com a manifestação da NTT e do Ministério. E aí, a partir de então, né, desse input, a gente vai poder fazer aí uma análise, né, sobre cada um desses pontos. Mas acho que é importante a gente discutir, sim, ouvir. Né? Temos ouvir a NTT, o Ministério, né, a empresa. E lá, a área técnica do tribunal, a gente busca fazer essas análises, né, com base aí na legislação, na nossa jurisprudência. Mas também somos favoráveis ao desenvolvimento do setor. Né, deputado, lá trabalhamos nesse setor de ferrovias, queremos sim o desenvolvimento, né, e que isso se dê aí da forma mais equânime, equitativa, né, para todas as partes. Né. Nesse caso aí é um contrato de concessão federal, e a gente está lá também para assegurar aí esse processo aí seja benéfico, né, ou aquela relação ganha-ganha, né, para a sociedade, para a empresa e para o governo. Só uma dúvida, doutor Jairo. Eu me lembro, quando fomos conversar com o senhor lá em Brasília, o senhor tinha, sua equipe tinha, me parece, 5 diligências ainda a serem respondidas pela NTT, e me parece também que 5 sem resposta da empresa. Já tem essa resposta, esses questionamentos? Quais seriam esses questionamentos, doutor Jair? Não, ali para a empresa não tinha. Eram questionamentos que a gente tinha demandado para a NTT e para o Ministério. Mas agora já estão todos respondidos. Esse relatório já é consolidado com o que a gente recebeu de respostas, né, tanto da agência quanto do Ministério. O senhor deixará um relatório desse com a comissão, né? Esse aqui é para o senhor. Ficou mostrando assim, quase que eu avancei e tomei do senhor. O senhor vai deixar.
Todo mundo quer o relatório. Mas, ele pode ser compartilhado pode, e tudo, não é mesmo? Pode. Esse aí, entrando no site do TCU, na ouvidoria, gostaria de ter uma cópia do relatório da Ferrovia Vitória Minas. Esse nós vamos trabalhar nisso aqui. A gente quem já concedeu aí mais de 100 cópias já. Vamos ver se o doutor Márcio consegue tirar um bom número de cópias para nós, para a gente compartilhar com os presentes aqui, não é? Tem até a versão em PDF tá dele e tal, é mais fácil até mas de compartilhar. Eu gosto de papel na minha mão, viu? Como eu sou da história, pesquisador, eu gosto de ter papel na mão, né? O negócio fica lá e tal. Eu sou dos livros e dos papéis. Vamos ouvir a nossa superintendente ferroviária do Estado de Minas Gerais, doutora Vânia Cardoso. Por favor, doutora Vânia, está aí o microfone. Boa tarde a todos. Quero cumprimentar o deputado João Leite, cumprimentar as demais, né, doutor Jairo, doutor Fernando, da NTF, parabenizar o deputado João Leite pelo brilhante trabalho que vem fazendo à frente da Comissão Extraordinária para Ferrovias Mineiras e dizer que é um momento muito importante para nós essa visita do doutor Jairo aqui. Estamos num momento importante aqui em Minas Gerais. Temos três grandes concessionárias que operam aqui no nosso estado e essas informações, essas elucidações são muito importantes para o entendimento, principalmente da sociedade como um todo, de como essas tratativas estão se encaminhando. As informações também que o doutor Fernando trouxe, eu acho que são muito importantes, complementam essas informações do doutor Jairo. E o que eu quero dizer é que nós estamos num momento com um plano estratégico ferroviário do Estado de Minas Gerais, o PEF. Já foi feito o primeiro workshop, onde acredito que, se não todos, a maioria de vocês estavam presentes. E esse primeiro workshop foi muito importante, porque foi um momento onde todas as demandas que nós recebemos foram apresentadas. E cada entidade, cada município pôde ver a sua demanda. E os próximos workshops nós estaremos fazendo desdobramento, possivelmente por tema das demandas. Nós temos trem de carga, trem de passageiros, trens turísticos e contornos ferroviários. Foram as cinco temáticas que o nosso plano estratégico ferroviário está dividido. O próximo workshop possivelmente vai ser na segunda quinzena de abril, tá, deputado? Estamos fechando com a NTF e com a Fundação Dom Cabral. O nosso compromisso é que seja aqui na Assembleia Legislativa. Estamos finalizando a data e em breve estaremos anunciando. E contamos com a presença de todos vocês. É um momento importante. E essas propostas, elas vão ser um guia para o Estado de Minas Gerais, para estarmos pleiteando junto ao governo federal possíveis valores para reversão da outorga, para projetos que tenham relevância para o Estado, para a sociedade, para a nossa população. Todas as demandas vão ser analisadas e todas vão ser ranqueadas. Nós vamos estar analisando todos os aspectos, inclusive sociais, de políticas públicas, todos os benefícios que essas demandas elas podem trazer para o modal ferroviário, para o Estado como um todo. É só agradecer, né, mais uma vez pelo convite para o deputado e espero contar com a presença de todos vocês no nosso próximo workshop, que em breve estaremos anunciando a data. Muito obrigada. Bem, obrigado, doutora Vânia. Nós estamos entusiasmados, né, com o workshop e queremos melhorar aqueles pontos lá, né? Quem está com 10, nós já queremos trabalhar. Hoje mesmo recebemos os prefeitos do sul de Minas, eles buscando recursos para o projeto da extensão do trem das águas. Já conseguiram aí emendas parlamentares já para fazer o projeto e diminuir lá, não é? Você está colocando nota, né, doutor Fernando? 10 é o mais difícil. Aí, se tiver o projeto vai diminuindo até tornar viável aquela estrutura. Então, nós estamos entusiasmados e gostaríamos muito que fosse na Assembleia Legislativa, justamente por esse alcance. Quanto mais pessoas ficarem sabendo, quanto mais pessoas em Minas Gerais se envolverem,
vai ser fundamental para nós, não é? Pois não, doutora Vânia? Só queria agradecer ao doutor Fernando e à NTF pela parceria que foi feita junto ao governo do Estado de Minas Gerais. Sem essa parceria, esse estudo não estaria em andamento, esse estudo não estaria sendo feito. Tá? Então, quero registrar esse agradecimento, viu, doutor Fernando? A Fundação Dom Cabral, ela tem se dedicado, tem se debruçado em cima dos estudos, estamos nos encontrando, estamos analisando conjuntamente. Então, agradecer mais uma vez essa parceria com o Estado. Obrigada. Muito bem, vamos ouvir agora o doutor Luiz Eduardo Pereira de Oliveira, assessor da Procuradoria da República no Estado de Minas Gerais, nosso querido procurador, doutor Fernando de Almeida Martins. Doutor Luiz, por favor, o senhor tem a palavra. Deputado, agradeço aí, acho que está saindo. Agradeço a oportunidade, e em nome do doutor Fernando Martins, que não pôde comparecer, mas nós já temos uma história aí de uns 5 anos, né, acompanhando os problemas ferroviários do Estado, com assessoria aí de toda a turma aí organizada, né, dos projetos de trens, né, turísticos e outros também. É uma luta quase inglória. E que, se não fosse a Comissão Pró-Ferrovias, seria uma luta natimorta, né? É a comissão que está colocando, digamos, equacionando os problemas, ajudando a equacionar. E agora, finalmente, o governo do Estado entrou também nessa luta, né? O que a gente reconhece e agradece também. E o nosso interesse, através do Ministério Público, é tentar melhorar o modelo. E a gente enxerga, estamos aí com o caso da Malha Paulista, né, da renovação da Malha Paulista, e a gente sabe que o que for deliberado para a Malha Paulista será deliberado para as outras. Né, o que for, né, as benesses, as concessões que for para a Malha Paulista, provavelmente irão para as outras também, para os outros contratos. Então, a gente quer, a intenção do Ministério Público Federal é tentar garantir, em artigos do contrato, a possibilidade de haver operadores ferroviários independentes operando na malha, naqueles trechos da malha subutilizados ou parados, né? O transporte de trem de passageiros, né? Há um preconceito muito grande, né? Porque o contrato é de cargas. Então, a gente está preocupado que a Vitória Minas ela não tem um plano estratégico para transporte de passageiros. E a gente acha que, no meio do caminho, ela pode até abandonar esse transporte de passageiros. Isso é um risco, porque não está no contrato como obrigação, que o contrato é de carga. Então, isso passou batido, né, dentro da NTT, e passou batido, acredito que continua passando batido, e há um risco enorme desse transporte de passageiros ser interrompido. Porque no contrato de 97 ele era obrigatório, mas agora não aparece em lugar nenhum como obrigatório, porque o contrato é de cargas. Então, isso tem que ser melhorado. Se a Vale não quiser operar passageiros, que ela permita um terceiro, um operador ferroviário independente, que eu tenho certeza que vai tornar lucrativo o transporte de passageiros. Né? Porque não é o negócio, o fim dela, a gente entende. Mas ela que deixa o outro para explorar, então, de uma forma mais lucrativa, né? Igual o senhor falou, a Vale passa paralela a 381, então você tem uma possibilidade muito grande de levar esses passageiros ou cargas, né, e tal, de acordo com, maximizando, né, a utilização da ferrovia e protegendo mais a nossa rodovia. Então, a gente espera que o transporte de passageiros seja incluído no plano de negócios, embora o contrato seja de carga, mas ele tem que estar ali incluído como um negócio com previsão e com metas e tudo mais, que não tem nada disso, né? Então, a gente tem medo daqui 10 anos, quando esfriar esse papo de renovação antecipada, ele simplesmente desapareça. Nós temos esse risco. Obrigado. Obrigado, doutor Luiz Eduardo.
Doutor Jairo, é assim mesmo? No contrato não tem previsão? É, o Fernando, não sei como... Essa análise que a gente já fez até agora, nós não percorremos todos os pontos, não. Esses foram os 5 principais pontos que nos chamou a atenção, mas, certamente, no relatório que vai vir depois, né, nós vamos avaliar outras questões também que não estão levantadas agora. Né. Nós vimos, por exemplo, que existe essa previsão mesmo de duplicação. Né. Hoje, a ferrovia... transporta um par de trem por dia de passageiros. Né? No período de férias, a previsão é de que isso vai dobrar, né? Vai ser dois pares de trem por dia. É interessante, né? Mas ainda não chegamos nessa parte da análise, ainda ficamos nesses 5 primeiros pontos. Mas os pontos colocados aqui pelo Dr. Luiz Eduardo são bem importantes, até nos chama a atenção para quando a gente entrar mais a fundo, vamos ver como está... colocada essa questão do transporte passageiro. Né? Obviamente, se já era uma obrigação no contrato de 97 e existe essa proposta de duplicação, certamente tem que estar positivado isso daí no termo. Então, vamos verificar, sim, quando chegarmos nessa outra fase. Doutor Jairo, porque tínhamos a informação de que seria duplicado e que nas férias, janeiro, teríamos, então, 3 horários. Era isso que nós ouvimos. Mas, doutor Fernando, por favor. Só a respeito dessa questão do transporte de passageiro, o objeto não muda. Isso foi levantado já na audiência pública. Então, acho que isso... Até o Jean Mafra, que está aqui como representando a NTT, o transporte de passageiro segue obrigatório no aditivo. Acho que vocês não têm que ter essa preocupação jurídica. E ainda que por um lapso, o que não ocorreu, mas isso saísse, eu diria que hoje isso é irreversível, inclusive do ponto de vista social. Né? Eu não vejo como suprimir hoje o transporte de passageiros, tanto é que a Vale está disposta a aumentar, e não o contrário. Mas, do ponto de vista objetivo, o objeto continua obrigando a Vale a fazer o transporte de passageiros. Então, tá, isso é uma questão bastante clara. Tá? Não existe o risco... jurídico, pelo menos, disso deixar de ser feito por conta do aditivo. Muito bem. E a previsão, então, é da duplicação e, nos meses de férias, a triplicação. Seria isso, doutor Fernando, doutor Jean? Eu não sei exatamente os detalhes, deputado, mas o que eu acho que é o objetivo da empresa é justamente, hoje você tem gargalo apenas nos meses de férias. Nos outros meses, o trem opera, inclusive, com alguma capacidade ociosa. De modo que, aparentemente, não existiria demanda para aumentar de imediato nesses períodos. Existe hoje demanda para aumentar nos meses de férias. Aí se duplica ou triplica, daí eu levanto essas informações para vocês, mas eu, de fato, não tenho aqui. Os deputados do leste de Minas vão me matar. Vamos ouvir o André Luiz Tenuto Azevedo, presidente do Instituto Cidades e diretor da ONG Trem. Alô? Oi. Boa tarde a todos. Obrigado pela oportunidade, mais uma vez, de estar manifestando nessa comissão. Muita gente já me viu assim, questionando essa história da renovação em várias oportunidades. Falei, não, isso é contra a renovação. Na verdade, ninguém aqui foi contra a renovação por princípio ou por ideologia ou qualquer coisa desse tipo, mas pelas condições nas quais elas foram apresentadas, né? E, principalmente, lá no momento em que ela foi apresentada, que a NTT, a Vale e tal, chegaram assim com tudo, o negócio vai ser assim, nós vamos pegar tanto aqui, vamos fazer isso, como se fosse uma coisa já consumada e que era um processo aí para ser assinado e referendado e carimbado já no dia seguinte, e que pronto, que a gente dormisse com isso aí mais 40 anos dessa situação, né? Então, quando houve as pessoas começaram a analisar mais detalhes do que estava ali naqueles papéis, significava que a coisa começou a espantar muita gente, eu inclusive, e que começaram as reações e os entraves, né, aquilo que parecia para a NTT que ia ser ir para a Vale, que ia ser um belo passeio de domingo num parque florido. Na verdade, se mostrou um processo aí meio cheio de pedregulhos, né, que ela está, até hoje, tropeçando neles.
e que, então, não foi essa maciota toda que a NTT e a Vale queriam jogar a goela abaixo. Né? E eu lembro que eu estudei um certo detalhe o material disponível na época e que também li análises de outros especialistas e todos eram unânimes em dizer, olha, esse é um processo extremamente viciado. Né? É um processo feito pela NTT em conluio com, especialmente, a Vale, que é um negócio assim de prejuízos em cima de prejuízos para a nação. E aí começa-se, então, a levantar esses problemas e tal. E o material que a gente dispunha para essa análise eram os relatórios da NTT, né? E, embora ali muita coisa a gente não soubesse detalhes, como é que eles chegaram naquilo ali, ou, às vezes, eram muito difíceis de você entender, mas algumas coisas ficaram muito claras. Né? E se a renovação fosse uma coisa que significasse mais ferrovias, mais trens circulando, mais acesso às cargas, mais passageiros nas linhas, etc., nós vimos, todo mundo está batendo palma para isso, mas não, o que a gente via era que era simplesmente uma consolidação de um modelo que já tinha significado a perda de 2/3 da malha ferroviária brasileira. Nós estamos consolidando isso e engessando isso por mais 40 anos. Quer dizer, era um negócio assim, assustador, né? E tocado a toque de caixa pela NTT e Vale. Bom, e pelos ministérios, inclusive, até hoje continua essa coisa. Né? E, no caso específico da Vitória Minas, eu na época, eu tinha esses números todos de cabeça, eu não tenho mais, mas desses 8 bilhões que eram ditos de investimento, era claramente que não tinha 8 bilhões de investimento, coisa nenhuma. Né? Por quê? Porque 56% desses 8 bilhões eram despesas de manutenção de frota. Então, ninguém nunca, inclusive a própria NTT, até então ela não permitia que manutenção fosse lançada como investimento, mas ali ela permitia para que aparecesse um número, certo? E 10% era mais máquinas, renovação de frota, que interessaria diretamente à indústria, etc. Desses 8 bilhões, então, nós tínhamos 4% para resolver os conflitos urbanos, mas dava-se à empresa 20 anos para resolver os conflitos urbanos. Quer dizer, se nós já tinha se arrastado por 20 anos, nós íamos arrastar esses conflitos urbanos também por mais 20 anos. Isso é o que estava no contrato que ia ser assinado lá, naquele momento, se todo mundo não levantasse. Né? E o que eu considerei que realmente podia ser considerado como investimento eram apenas mais 9 quilômetros de linha aqui na região metropolitana de Belo Horizonte, para uma duplicação de 9 quilômetros de linha, que ia consumir desses 8 bilhões nem 0,5%. Então, no meu entender, investimento mesmo, que tinha ali, era 0,5% daqueles 8 bilhões. O resto era o que era necessário para a coisa continuar funcionando. E esses 4% aí de conflito urbano, que não sei se é investimento ou não, né? Mas na minha avaliação eram 200 milhões que eram necessários para ela continuar funcionando, inclusive porque isso melhorava o próprio negócio dela, o próprio trânsito das composições, etc. Então, não sei se isso era um investimento. Agora, a questão da outorga, que também foi uma coisa que espantou todo mundo, tinha dois pontos. Primeiro, o destino da outorga, né, que é uma coisa, vai fazer obra lá, não sei aonde, com esse dinheiro da outorga. E depois era o próprio valor da outorga. Né, porque todo mundo que havia analisado aquele documento se espantava com o valor da outorga. O valor da outorga dava 600 milhões para Vitória Minas,
e dava menos 2 bilhões e tantos lá em Carajás. Quer dizer, era uma metodologia que, se você chega num valor de outorga negativo, pô, já devia ter acendido a luz vermelha lá na ITT, mas não. Pelo contrário, ela tocou o bonde tranquilo. Quer dizer, a nação, para que ela operasse Carajás, deveria pagar à Vale 2 bilhões.2. Aí a Vale, muito magnanimamente, falou assim: não, eu não quero os 2 bilhões que a nação tem que me pagar. Não precisa me pagar os 2 bilhões. Quer dizer, uma coisa assim impressionante. Mas já era lá uma coisa combinada lá entre eles, né, que as coisas iam dar nesse nível. E aí, além dos 2 bilhões, dos 600 milhões, a Vale fala assim: não, ainda eu vou fazer mais uma gracinha com a nação brasileira, eu vou construir lá um 300 quilômetros de ferrovia lá na FICO, né? Que não, então, essa FICO não sai do cálculo do valor da outorga. O valor da outorga da Vitória Mina é 600 milhões. A FICO é um bônus que a Vale daria para a sociedade brasileira e que custaria alguns bilhões, 2 bilhões mais ou menos, a estimativa, e que, então, não é por conta do valor da outorga. E, na verdade, então, o valor da outorga, como o doutor Jairo disse, é que, na verdade, é um valor da outorga que está o pulo do gato. Né? Porque, se você... como é que você chega no valor da outorga? Bom, você pega alguns números, alguns coeficientes, algumas estimativas e faz as contas. Um dos fatores determinantes no valor final que isso vai dar é o preço da tarifa que é cobrada para transportar alguma coisa pela coisa. Quer dizer, quanto aquela ferrovia vai gerar, depende da tarifa. E como, no caso da Vitória Minas, 99% do que está transportado é minério, você precisa saber do valor, quanto custa transportar minério na Vitória Minas. Certo? Então, aí tem uma discussão, porque se você mexer no valor da tarifa, primeiro que é um problema complicado, como o doutor Jair lembrou, que a contabilidade ali era misturada, a Vale pagando para ela mesma. Então, já era um problema grave. Você não tem como separar bem quanto custa, ou quanto a Vale estava cobrando da Vale para transportar o minério dela mesma. Então, já é uma coisa embolada. E, então, o que você pode fazer realmente é... Vamos ver quanto outras empresas estão cobrando de outras empresas para transportar minério. Aí nós vamos chegar a um valor que talvez se aproxime o quanto a Vale está pagando para a Vale para transportar o minério da Vale. Aí, só para vocês terem uma ideia, a NTT calculou lá que ela estava... Não, a Vale falou o seguinte, esse número eu lembro, a Vale falou que ela estava pagando para a Vale, eu estou pagando para mim mesmo, para transportar o meu minério, 25 dólares por mil TKU, um milhão de TKU, eu não lembro qual era a unidade exatamente, mas a questão era o 25 reais. Aí a NTT falou assim: não, mas isso é muito barato, porque a MRS cobra 40 de outros lá, e nós permitimos que ela cobre até 80, é o máximo que nós permitimos, mas vamos supor que a MRS cobre 40. Aí a Vale disse: não, mas eu cobro só 25 de mim mesmo. Aí ele disse: não, 25 só doce, você vai cobrar só doce? Não. Vamos lançar aqui que você está cobrando 26. 26 de você para você mesmo. Pô, só essa mudança de um real na tarifa mexia lá no valor da outorga de 600 milhões de reais. Só essa mexidinha de um real mexe lá no valor da outorga de 600 milhões. Quer dizer, o valor da tarifa é uma coisa crítica. E, no caso da Vale cobrando dela mesmo para transportar o que é dela mesmo,
que é uma coisa embolada, é aí que não se sabe mesmo quanto é que está se cobrando, ou quanto é que custa, ou quanto ela estaria disposta a pagar para transportar transportar o minério dela mesma. Então, é uma confusão mesmo. Agora, é aí que está o pulo do gato, porque é aí que determina o valor da outorga. Está no valor da tarifa, certo? E a mesma coisa ocorre lá em Carajás. Então, ele citou que, quando eles mexeram no valor da tarifa lá em Carajás, para calcular a outorga, que quanto é que a Vale está pagando para a Vale transportar o minério da Vale lá em Carajás, quando eles deram a mexidinha lá no valor do que a Vale estaria pagando para a Vale, o valor da outorga saiu de menos 2 bi para 14 bi positivos. Então, é aí que está o pulo do gato. A questão não é só para onde vai o dinheiro da outorga, é quanto vai, que valor é esse da outorga, que é o mais grave, na verdade. Pois bem, outra coisa que eu sempre também ficava muito claro é o seguinte, esse negócio da Vale falar que vai dar um bônus, que ela vai construir a FICO lá em cima, é, na verdade, ela está de olho no futuro. Por quê? Porque vai trazer mais carga para a Norte-Sul e ela opera ali. Eu não sei se a Norte Sul, agora a FICO vai chegar um pouquinho para baixo de... Mara Rosa. Ela chega em... Vai chegar na Rumo. Mas antes, naquele momento, ela estava chegando na Vale mesmo. Certo? E aí é mais fácil você exportar o que vem pela FICO, não aqui por Santos, mas lá por Itaqui. Então, essa carga vai ter que pagar tarifa é lá para a Vale mesmo. Então, eu fiz umas contas assim, por alto, se esse negócio significaria um faturamento adicional para a Vale lá da Carajás de 1,5 bilhão por ano. Ela construir a FICO jogando carga para ela mesma lá em cima. Bom, é 1,5 bilhão de faturamento anual para ela, só de carga do Mato Grosso, vinda pela FICO. Então, é um ótimo negócio ela construir a FICO, porque é ela que vai ganhar dinheiro com a FICO. Certo? Então, não é de graça. Não é de graça esse bônus que a Vale está dando para a gente. Né? E esse faturamento adicional da FICO, por conta da FICO, ela não está entrando nas contas do pagamento da outorga devida em Carajás. Então, ela está jogando mais carga lá, mas é uma carga vai adicionar ao faturamento dela, mas esse adicional não está entrando nessas contas aí todas. Mesmo hoje em dia, ela não entra nas contas aí que o Ministério Público, o TCU ou a ANTT está fazendo. Não entrou. Certo? Então, isso aí vai correr por fora. Né? Deixa eu ver se tem mais alguma observação aqui. Bom, uma coisa que também acho que está embolando o meio do campo todo agora é o seguinte, essa questão do investimento que for feito, por exemplo, em máquinas ou qualquer coisa, se for considerado investimento, está se considerando investimento. Vamos supor que esses 8 bilhões aí sejam investimentos, mas não são investimentos, porque nós sabemos que mais da metade dele é manutenção. Mas vamos supor que fosse investimento. Nós temos aí um problema sério que, a partir desse decreto aí do fim do mundo, como nós estamos chamando ele, não se paga mais arrendamento. Não se paga mais arrendamento. Né? E todo esse material rodante ele passa a ser da concessionária. Então, embolou mais um meio de campo ainda, porque desde janeiro, acho que foi lançado em janeiro, não tá se pagando mais arrendamento desse material. Esse material passa a ser da própria concessionária. Então, que negócio é esse de reverter ao final do contrato, se o bem já é da concessionária? Não tem mais o que reverter. E, se ela não está pagando arrendamento,
ela vai devolver uma sucata ao final dos 30 anos, sem o menor problema, porque ela não tem que dar mais satisfação a respeito daquele bem. E, por outro lado, mesmo que ela devolvesse sucata, mas tivesse pagado por ele em forma de arrendamento, vá lá. Mas agora ela vai devolver uma sucata pela qual ele não pagou arrendamento. E ela vai usar durante 30 anos até o osso esse material, que eventual investimento, entre aspas, ela vai usar, ela vai ser a beneficiária, e pronto, no final do contrato, esse material acabou-se. Né? E sendo que nós não recebemos nada por ele, não teve arrendamento. Então, essa é uma situação muito embolada. E eu não sei como é que nós vamos desembolar isso. Agora, eu não vejo muita luz, não estou vendo luz no fim do túnel. Agora, o que eu reconheço é que a gente conseguiu melar esse negócio. Sim, pelo menos não foi fácil, não foi esse passeio num sábado, num domingo ensolarado num parque, que a NTT e a Vale achavam que ia ser. E se a gente, se a sociedade brasileira perder ao final, não conseguir recolocar essa história de renovação em outros termos, com realmente ganhos, com mais linhas, com mais atendimento à população, mais trens circulando, mais operadores, etc. Gente, aqui nós temos 5 operadores e estamos achando 5 associados à associação que o Fernando preside? 6. Se fosse na Alemanha, ele teria 450 afiliados. Então, vocês veem a diferença? Certo? Agora, você estaria vendendo máquina para 450 empresas e não para 6. Então, nós temos que abrir esse negócio. Nós temos que abrir esse negócio. E esse modelo que está aqui não está abrindo. Continua tudo fechado. Continua tudo fechado. Continua essas concessionárias dando as cartas no que acontece nas malhas dela. Sim. Certo? Bom, eram essas observações que eu teria a fazer, desculpe o tempo que eu tomei, e eu espero que a gente consiga mudar um pouco isso aí, tudo para melhor. Eu peço licença só por um momento, para votarmos alguns requerimentos. Aqui é um pouco, você bate, escanteio e cabeceia, né? Deputada Marília faz parte de outra comissão, deputado Gustavo Mitre também é líder em outra comissão. Qual comissão que vocês acham que o deputado Gustavo Mitre faz parte e está sendo chamado urgentemente lá? Eu também queria ir para lá. Gastronomia e turismo. Hein? Olha lá. Ele está convocado lá para a reunião. Vamos votar uns requerimentos, aproveitando esse quórum. Eu tenho que liberar a deputada Marília e o deputado Gustavo, porque preciso de quórum nas outras comissões. Primeiro requerimento, a solicitação ao presidente da Câmara dos Deputados, pedir de providência para que realize consultas e ou audiências públicas sobre aspectos levantados pelo Tribunal de Contas da União como passivos de regulamentação, todos eles levantados pelo TCU na análise do processo de renovação antecipada da concessão da Estrada de Ferro Vitória-Minas. Nós vamos estar colocando os pontos que não estão regulamentados, nós não temos legislação e não temos segurança nesses contratos. Então, nós vamos estar apontando. Agradecer que os consultores da Assembleia que levantaram essas questões. Seja encaminhado ao ministro da Infraestrutura em Brasília, pedido de informações justificando os motivos da não adoção dos critérios de cálculo da tarifa de transporte estipuladas pelo Conselho Administrativo de Defesa Econômica, CADE, no processo de renovação antecipada da concessão de estrada de ferro Vitória-Minas. Ao diretor-geral da Agência Nacional de Transportes Terrestres, pedido de informações sobre os critérios estipulados pelo órgão para a valoração e contabilização dos ativos da Estrada de Ferro Vitória-Minas e que devem ser utilizados no processo de renovação antecipada daquela ferrovia, especialmente aqueles considerados controversos pela análise do Tribunal de Contas da União. Esse é um dos pontos que tem que ser legislado, é este aqui. Também pedido de informações justificando os motivos à Agência Nacional de Transportes Terrestres. Nós estamos perguntando. Quem sabe o Jean vai responder tudo isso aqui para nós, né? Transporte terrestre, pedido de informações justificando os motivos da não adoção dos critérios de cálculo
da tarifa de transporte estipulados pelo Conselho Administrativo de Defesa Econômica, CAD, no processo de renovação antecipada da concessão da estrada de ferro Vitória Minas. Em votação, os requerimentos, cada um por sua vez. A deputada Marília Campos é a autora, e o deputado Gustavo Mitre também. Imagino que eles estão de acordo. Se estiver de acordo, permaneça como se encontra. Eu também estou de acordo, estão aprovados os requerimentos. E o deputado Gustavo Mitre liberado para aquela mesa que está posta lá na audiência da Comissão de Gastronomia e Turismo da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Lembra ele, tem tudo a ver o turismo com a ferrovia, a gastronomia também, aquela oferta no trem turístico, né, de um prato, né, deputado Gustavo Mitre? Né? Doutor Fernando, pede a palavra. É, rapidamente aqui, deputado, em relação à questão do transporte de passageiros, só para informá-los aqui, isso está previsto no termo aditivo, no anexo 1, no caderno de obrigações, item 4. Não só a manutenção, como a ampliação do transporte de passageiros. E aí, só alguns pontos a respeito da fala do doutor André Tenuta. Eu acho que tem duas formas da gente olhar esse programa de renovações. Como eu falei no início, a rigor, se o contrato fosse ser renovado mais próximo do fim, fora desse programa de renovações antecipadas, o contrato seria cumprido e nenhuma outorga seria paga. Então, a gente tem a chance de olhar isso como uma oportunidade ou a gente tem a chance de olhar isso como um problema. E aí a gente avalia o que é mais produtivo num cenário desse. A escolha da FICA é uma opção do governo. Né? Isso é importante deixar claro, não é a ferrovia que renova contrato que define o investimento cruzado, quem define isso é o governo, e o governo define isso dentro de um plano nacional de logística que foi feito pela EPL. Achar que a Vale coordenou a elaboração do plano nacional de logística me parece já um pouco teoria da conspiração. Então, é para deixar claro que essa decisão é do governo federal. Para a concessionária, seria muito mais fácil fazer um cheque, porque o risco financeiro é muito menor. Né? 3 bilhões, financeiramente falando, são 3 bilhões. 3 bilhões em obra, a gente sempre sabe, principalmente obra, que vai virar mais. Então, seria muito mais fácil fazer uma remuneração. É que a questão da vantajosidade fez com que o governo trocasse isso por investimento. A respeito da receita, ampliação de receita por conta das cargas da FICO que vão subir para Carajás, qualquer receita adicional, até por uma intervenção do TCU, vai impactar no pagamento de outorga. Isso ficou muito claro no processo da Malha Paulista. Tá? Então, não é verdade, André, que a receita adicional pela FICO não impacta o valor de outorga de Carajás. O TCU definiu uma modelagem... Recentemente, talvez. Né? Sim, mas a gente está... Exatamente, mas a gente está discutindo aqui o que vai acontecer e o TCU estabeleceu essa premissa. Qualquer receita adicional decorrente da FICO ou de qualquer outra situação vai, sim, impactar a modelagem, vai impactar a outorga. A respeito de arrendamento, como eu falei, a Vale não paga arrendamento hoje, né? Então ela vai passar a pagar isso tudo somado em outorga por conta do decreto de extinção de arrendamento. Isso é importante falar, esse decreto ele regulamenta a Lei 13.448, que foi recentemente validada, ainda que seja liminar, pelo STF e também pela PGR, que foi autora da ação direta de inconstitucionalidade, mas mudou de posição e foi taxativa no julgamento do Supremo, dizendo que o pedido do Ministério Público deveria ser indeferido. Né? Então, houve uma mudança de posicionamento do Procurador-Geral da República a respeito de todos os pontos que estavam sendo questionados, inclusive a extinção do arrendamento. Aí aqui, só para a lei, ela é muito clara, as obrigações financeiras permanecem. Então, aquilo que hoje é pago a título de arrendamento, que é 95%, o arrendamento é o grosso do que uma concessionária paga. São 95% de arrendamento e 5% de outorga. Tudo vai virar outorga. A lógica da extinção do arrendamento não foi beneficiar a concessionária, até porque isso não ia passar, o Ministério Público ia derrubar, o TCU não ia autorizar. A lógica foi modernizar a gestão dos bens. Ao final, esses bens vão, sim, reverter para a União, só que a lógica deixa de ser uma lógica patrimonial unitária, eu troco uma locomotiva X por uma locomotiva Y e eu devolvo uma ferrovia com capacidade operacional definida. Talvez o Jean queira falar um pouco mais sobre a extinção do arrendamento, porque é a NTT que está conduzindo a regulamentação disso, mas a ideia aqui foi simplesmente modernizar a gestão patrimonial e, de forma alguma, lesar a União ou beneficiar as concessionárias. Tá?
Eu acho que era só esses pontos aqui, por enquanto. Doutor Jean, quer complementar, por favor? Rapidamente. Está ligado, né? Doutor Jean Mafra dos Reis, superintendente da Infraestrutura e Serviço de Transporte Ferroviário de Cargas da NTT, representando Marcelo Vinô Prado, diretor-geral em exercício da Agência Nacional de Transporte Terrestre. Não tem a palavra. Só para esclarecer a questão do arrendamento... Só um momento. Mais som, por favor. Alô. Agora sim. Okay. Obrigado. Obrigado. Só para esclarecer a questão do arrendamento, como bem colocou o Fernando Paes, o decreto ele se aplica realmente somente às arrendatárias, não se aplica aqui no caso da Vale, porque ela não é arrendatária. O objetivo é basicamente... tirar aquele encargo que tem hoje de você estar regulando ativo a ativo, fazendo um gasto excessivo até do próprio Estado, de fiscalizar bem a bem, que é uma situação extremamente complexa para o Estado hoje, que envolve, inclusive, não só a agência, também o próprio DENIT, porque existem as mutações de patrimônio entre o arrendatário, que é hoje a concessionária, e o arrendador, que é o próprio DENIT, na verdade, que ele sucedeu à rede. E aí o objetivo do decreto é simplificar esse processo, transformar os ativos, material rodante, basicamente, em capacidade, aquilo que está com ela em capacidade, que uma vez ela entregando aquele, recebendo aquele ativo para nessa sessão não onerosa, essa capacidade que vai ser verificada, a partir do momento que você extingue o arrendamento, é o que ela tem que entregar ao final da concessão. E nesse ponto... É importante deixar claro que, se no final da concessão aquela capacidade de tração, de capacidade de carga, né, de transporte, seja de vagão, locomotiva, ele se perde no tempo, o que ele vai ter que entregar é uma capacidade, que será com ativos dela mesmo, eventualmente, não necessariamente aquele que foi arrendado à rede, mas sim uma capacidade que foi levantada no momento da extinção do arrendamento. Então, isso facilita... E deixa mais objetivo a gestão do próprio patrimônio ferroviário. Então, esse é o grande objetivo da extinção, simplificar o processo. E só para também não deixar aqui de registrar, que esse processo da renovação, ele é um processo que vem é longo, não é um processo que começou recentemente. Na própria explanação do doutor Jairo, ficou muito claro que é um processo que começa lá nos idos de 16, com a própria MP, antes até mesmo em 2015, porque foi um programa que iniciou lá na época ainda do governo Dilma. Então, é um processo que vem sendo discutido com a sociedade há muito tempo. Então, nada foi feito de forma soldado, ao contrário, se discutiu com a sociedade todo o tempo, etapa por etapa, e, na realidade... É um programa do governo. A agência apenas implementa um programa do governo. E a agência fica extremamente assim... Eu, representando o Marcelo Vinô, que é o nosso diretor-geral interino, nós ficamos assim, nas falas do colega, de que nós fizemos um colunho com a Vale para poder fazer esse trabalho. Isso nos deixa bastante... isso não reflete a realidade dos fatos, ao contrário, a transparência é que permeou esse processo ao longo de todo ele. Tanto é que todos tiveram a oportunidade de colocar suas contribuições, o próprio Tribunal de Contas coloca de forma muito clara quais são os pontos que incomodam ele, a agência tem hoje um papel de dar resposta às colocações da área técnica do Tribunal, agora, dia 23 de março, e, obviamente... Como foi o processo da Malha Paulista, que foi o primeiro, e esse da Vale não será diferente, melhorias no processo é natural. É um processo de discussão, de debate com a sociedade. Então, usar esse termo coluio agride o papel da agência, que é uma agência reguladora, formada por servidores concursados e que buscam sempre o interesse público, a melhor técnica, dentro da legalidade. E esse é o papel do tribunal, de verificar exatamente isso dentro do processo. E os apontamentos que Jairo fez tentam exatamente colocar os contornos disso. Nada que foi colocado pelo tribunal é no sentido de questionar a atuação do regulador, mas tentar melhorar o processo. E aí o grande papel do tribunal, e é isso que a gente também entende que é o papel do tribunal nesse processo, é melhorar o que é o processo de prorrogação antecipada, que ele em certa medida...
infelizmente, é intrínseco ao processo. Ele se afasta da licitação, não é um processo licitatório, mas a gente tenta emular, tenta simular como se fosse uma licitação. E aí é a grande dificuldade, porque você vai na mesa já com uma empresa que está estabelecida, diferente de uma licitação em que você tem vários interessados que vão ainda se degladiar e bombidar dentro de um processo. Aqui não. Aqui é uma discussão de um acordo, de um termo aditivo ao contrato, que é muito mais complexo. Então, essas variáveis têm que ser compreendidas, o tribunal compreende bem essas variáveis, aponta algumas correções que têm que ser feitas, e, na medida que vier o acordo do tribunal, as medidas serão implementadas, como foi feito na Malha Paulista. Então, aqui é o fórum de discussão de fato, mas com respeito. De fato, a palavra conluio não reflete as discussões que ocorreram ao longo de todo esse processo, não só o da Malha Paulista, como os da Vale, e aqueles que a gente ainda vai seguir com a MRS e, futuramente, a própria FCA. Obrigado. Obrigado, doutor Jean. Eu queria só... Pois não, Sérgio. Sérgio Mota. Eu gostaria de ponderar um pouco também o seguinte. Eu tive em algumas audiências públicas e a gente sentia que, na audiência pública, a NTT não tomou nenhuma posição com relação às coisas que nós questionamos lá. A outra coisa, a ideia, o que o André citou, é que, na realidade, a gente não sentiu isso, né? E outra coisa é o seguinte, se a NTT é uma fiscalizadora, o contrato em vigência, que não terminou ainda, tem duas cláusulas que falam em... duas janelas de trens de passageiro. Não foi comentado isso aqui ainda, né? E isso tem 10 anos que nós estamos batalhando para botar duas janelas, e a janela não abriu ainda. Então, a gente fica... Eu sei porque, se é uma agência fiscalizadora que não está em conluio com a Vale, não está em conluio com a FCA, com a MRS, e a gente batalha para botar um trem, não temos a janela. A janela não abriu. Então, você me desculpe, mas é o seguinte, é o que transparece para a gente, né? Então, outra coisa que o doutor Fernando falou é que, na realidade, é o seguinte, o trem de passageiro que a Vale tem funcionando, ela vai botar mais trens, isso já é uma conversa que eu já vi até há mais tempo, mas ainda não colocou. E a notícia que eu tenho é que, em Carajás, por exemplo, o trem de passageiro não está atendendo direito ao povo. Ou seja, a propaganda é a alma do negócio. Então, eu quero dizer o seguinte, a gente tem o contrato funcionando, em vigência, e tem dois itens no contrato, de todas elas. Não digo de Carajás, nem de Vitória Minas, mas MRS... FCA VLI, tem lá, a concessionária deve deixar, abrir duas janelas para dois trens, e isso não ocorre, nós estamos batalhando com isso e não ocorre. Bem. Então, que garantias a gente vai ter se a Vale renovar o contrato, ou a FCA, a MRS, renovar esse contrato de novo? Nós vamos ter lá uma cláusula, lá duas páginas dizendo que o trem de passageiro vai rodar, que não sei o quê, mas não vai ser quando eles quiserem, né? Não é quando a gente precisa. E também uma outra pergunta, por que não uma concorrência pública, internacional? A gente sabe que o mundo inteiro está de olho no Brasil. A gente sabe que o mundo inteiro está progredindo e nós estamos parados. A gente sabe que o mundo não desmancha um metro de linha por ano. Aqui nós desmanchamos 12 mil. Como é que funciona isso? Por que não é uma concorrência? A concorrência talvez desse menos trabalho para esse tipo de coisa que nós estamos fazendo. Porque estuda uma proposta da operadora com uma proposta do órgão, o órgão quer legislar em cima de uma coisa, ela quer legislar em cima de outra, ela tem força, dinheiro e poder, ela impressiona e sai do jeito que ela quer, e a gente fica só vendo. É esse que é o problema. O que aparece para a gente, que está trabalhando em cima disso aí, é isso. Então, essa é a questão, Jean. Obrigado, Sérgio. Porque a gente... Entendeu? Então, eu acho... Vamos fazer uma concorrência? Vamos botar isso em concorrência. A concorrência você prepara com 6 meses, com mais 3 meses, você sabe o vencedor. E aí podemos botar na concorrência, no contrato, toda a questão de trem de passageiro, reabilitar as linhas abandonadas, colocar trens de passageiro dignos do povo brasileiro,
como foi feito com os automóveis, nós tínhamos aí carroças na rua, de repente apareceram carros, né, automáticos e etc. Desculpe, mas é isso que eu queria falar. Obrigado. Com a palavra, o professor Antônio Augusto Moreira de Faria. Professor, quem falará? Nosso presidente ou quem vai falar? É. Então, só registrar o nome completo, por favor, vereador. Boa noite a todos. Cumprimento a mesa na pessoa do deputado João Leite. Meu nome é Marcos. Não tem trem para Sarzedo, não? Vocês vão pela rua. Nós vamos ter que ir, por causa que nós não temos trem. Tem que adiantar. Quero aqui cumprimentar a todos e ser bem breve nas minhas palavras. Dizer que foi fundamental o dia que o senhor, a deputada Marília Campos, se impuseram contra a antecipação dessa concessão, que hoje a gente está tendo objetividade de poder discutir melhor essas ações que não estão bem esclarecidas, já visto que já tem uma manifestação contrária de um lado, um posicionamento contrário, temos aí o TCU, temos outros entes aí do Estado. E fica aqui, vou usar as palavras do nobre colega que eu não sei o nome, o Sérgio Mota. Sérgio Mota. Porque o trabalho, o intuito da associação é essa. Nós não queremos gerar bem-estar social, a gente está em busca do transporte sobre trilho, trem metropolitano. Nós estamos vendo que as ações, elas acabam tendo um certo lado, uma certa tendência. E eu vou falar a título da NTT, porque nós tivemos há um tempo atrás, não sei se tem alguém aqui da época, que onde a UFMG fez um trabalho, ela fez um estudo técnico dentro da malha ferroviária da nossa região, e pouco a NTT sabia até desse trabalho que foi feito lá. O nome dessa pessoa é professor Nilson, um trabalho que também já foi entregue para essa casa. Então, e o que a gente quer, enquanto associação, e eu vou ser bem breve, é que esse direito do cidadão ele seja refletido através dessas ações. Fala-se muito em potencial de minério de 90% e tantos%, e o povo? Cadê o atendimento ao povo? Quem está pagando por isso somos nós. Nós temos aí as empresas que têm esse contato através do seu trabalho. O próprio presidente falou das locomotivas que estão paradas, poderiam estar sendo recuperadas por essas empresas que estão aqui presentes, né, para utilizar o transporte de sobre trilhos. A Vale poderia, né, com sua contribuição, já que é o trabalho social dela, nós temos aí o metrô, nós temos aí tantas cidades que precisam do transporte de trilhos sobre passageiros. Por que ela não abraça essa causa como norma de antecipação de contrato, já é o que estão querendo? Então, é essa contribuição que eu queria. Já queria falar muito mais, mas como o presidente falou, nós não temos trem para voltar, então tem que voltar de carro e com horário apertado. Agradecer pela oportunidade, senhor presidente. Falou o vereador Marcos Antônio de Almeida, da Câmara Municipal de Sarzedo. Está ali também o José Augusto de Oliveira, presidente da Associação Trembão. E está o nosso vereador Aécio, lá de São Joaquim de Bicas, Aécio Pinto Rodrigues. Cidades todas muito próximas, né? Brumadinho, Sarzedo e São Joaquim de Bicas. Muito bem. Então, agora, professor Antônio Augusto Moreira de Faria, muito obrigado, presidente Zé Augusto, pela presença, os vereadores também. Muito obrigado. Por favor, professor. Boa tarde a todas e todos. Minha tentativa é de ser o mais sucinto possível, elencar alguns fatos que tem como moldura uma separação radical, em alguns aspectos, o esquartejamento do sistema ferroviário brasileiro. Por exemplo, concessionárias como essas aí que estão solicitando renovação, desativaram tantas linhas que hoje o Nordeste brasileiro, Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte, Ceará, já não tem mais jeito, não tem mais ferrovia para cá, não. Porque em Alagoas e Sergipe, centenas de quilômetros foram desativados. Então, o que está ocorrendo com essa renovação, dos maiores problemas, e por isso é tanta polêmica, a tentativa de amenizar ao máximo esse processo, é o prêmio ao infrator. Exemplo, foi falado aí na renovação da Malha Paulista, rumo à LL. Quando a LL fez na Argentina o que ela faz aqui no Brasil, desativar um trecho ferroviário como de Buenos Aires até Mendoza, uma das principais cidades, regiões argentinas, do sopé da Cordilheira dos Andes, ela foi caçada.
América Latina Logística deve ser com a sessão argentina caçada. Tá? Descumpriu o contrato. Foi punida lá e aqui é premiada. Tá? Bom, outro aspecto da separação, essa separação é drástica entre carga e passageiro. Inclusive, desconsiderando fatos históricos, a estrada de ferro Vitória-Minas, por exemplo. Aliás, um detalhe, hein? Cuidado para não confundirmos, e esse é outro aspecto da separação, Vitória-Minas e Vale, porque a estrada de ferro Vitória-Minas deixou de ser empresa autônoma em 1942. Quando foi criada a Vale e a Vitória-Minas foi desapropriada e incorporada à Vale para criar o que, na linguagem corporativa deles, é o trinômio Mina-Ferrovia-Porto. Essa, profundamente integrados. Isso existe até hoje. Se mudou, é recentíssimo, do ano passado para cá. Então, quem está fazendo a solicitação de renovação antecipada é a Vale. Não é Estrada de Ferro Vitória-Minas, que nem é empresa autônoma. Tá? Bom, isso não é questão apenas de terminologia, não. Se a gente pensa que quem está pedindo a Vale... a Vale está solicitando esse benefício, a Vale que está solicitando esse benefício é a mesma Vale que, com o desastre, o crime ambiental de Mariana, o Rio Doce, quem for de Belo Horizonte ou de Itabira, Vitória, centenas de quilômetros da Vitória Minas correm ao lado do Rio Doce, que está poluído até hoje por minério de ferro e outros metais misturados do crime ambiental de Mariana. E depois disso a gente ainda teve o crime ambiental e trabalhista de Brumadinho. Não tem nada a ver ou tem tudo a ver? A questão não é apenas numérica. Daqueles dados apresentados, o próprio dirigente do TCU já mostrou que tem algumas inconsistências na sua solicitação. Tal. Agora, um problema seríssimo é o que nem está ali. Então a gente tem... Desde coisas estritas da Vale em termos ferroviários, como o trem de passageiros, que historicamente eram dois pares. Um par de trens Vitória, aliás, Pedro Nolasco, né? Em alguns momentos era Vitória, atualmente Cariacica, Pedro Nolasco, Belo Horizonte, Pedro Nolasco, esse que era o trem noturno, diurno em uma parte do percurso, noturno em outra, no qual eu viajei tantas vezes. E havia um trem inteiramente diurno, segundo par era inteiramente diurno, deputado. Era Pedro Nolasco, Itabira, Pedro Nolasco. E dei volta. Esse é inteiramente diurno, sempre foi. Então, o que a Vale tem que fazer é restabelecer isso mesmo, sem o sofisma de baixa demanda. Evidentemente, na época de férias, a demanda em qualquer meio de transporte aumenta. Mas quem acha que não tem demanda para dois ou mais trens de passageiros da Vale, tem que se fiar, não é só nos dados apresentados para a Vale, não. É ir, vai de rodovia até aquela região, ver se tem ou não tem demanda. Né? São quantas dezenas e dezenas de ônibus percorrem diariamente todo aquele percurso paralelo à estrada de ferro Vitória-Minas? Ora, não tem demanda. É o maior corredor de transportes do interior de Minas Gerais. Só a região metropolitana da capital, o entorno, tem uma demanda de transporte maior. Bom, outro fato é o seguinte. O que fazer diante desse processo que já está lançado? Né? Uma consequência do que o Sérgio apresentou, licitação internacional, e se o processo é tão transparente assim, porque isso não foi nem sequer colocado. Inclusive, uma contradição grosseira entre o discurso e a prática do atual governo. Não está dizendo todos os dias a imprensa que quer investimento estrangeiro no Brasil? E na hora, diante de todo esse patrimônio ferroviário, em vez de fazer uma licitação internacional, renova a renovação dos infratores. Meio complicado, né? E, por último, uma questão séria envolvida nisso, e passa por ANTT, Tribunal de Contas, e eu também sou funcionário federal concursado, a contradição é a seguinte: um corpo técnico
concursado, geralmente muito qualificado, são concursos disputadíssimos, né? Agora, os altos dirigentes são indicação política, seja de política partidária, seja de política econômica, né? Quantos ministros do Tribunal de Contas da União, que são os que decidem, são funcionários concursados do Tribunal de Contas? Tem algum da NTT? Dos altos dirigentes da NTT, quantos são funcionários concursados? Tem algum? Então, isso é uma contradição. Muitas vezes, um bom trabalho técnico fica desconhecido do conjunto da população, porque as decisões são tomadas por gente que, às vezes, não tem quase nada a ver com isso. E aí entram esses interesses de política econômica, política partidária, tudo isso. Bom, por enquanto é isso. Obrigado. Obrigado. Vamos ouvir agora a Márcia Cristina Gomes, diretora de Relações com o Governo de Políticas Públicas da UABTEC. Provavelmente eu sou a última, né? Não. Está todo penúltima. Mundo querendo ir embora. Penúltima. Bom, a beleza da democracia é essa, que todos os setores podem ser escutados, todas as pessoas e as vozes podem ser ouvidas, né? Então, eu vou fazer a defesa aqui da indústria. E eu queria só deixar claro o seguinte, toda vez que a gente vai tomar uma decisão, a gente precisa conhecer o máximo de variáveis possíveis. Se a gente tomar uma decisão de melar uma, usando o termo que o senhor usou, né, uma discussão, a gente tem que ter certeza de todos os reflexos daquilo. E um dos reflexos da demora e do atraso da renovação das concessões são empregos na indústria ferroviária, e principalmente mineira. Uma coisa que a maioria das pessoas não conhece é que as duas únicas fábricas de locomotivas da América Latina estão aqui em Minas Gerais e a 20 minutos daqui é onde a gente produz 99% de todas as ferrovias, todas as locomotivas que rodam aqui no Brasil e alguns países da América do Sul. Então, isso é importante. E a outra coisa que eu queria dizer é que, apesar dos nomes, né, de investimentos ou de manutenção, custos de custeios e investimentos, uma conta que a gente fez rápida, assim, de todas as renovações, cerca de 15 bilhões entre ativos e manutenção ficariam aqui em Minas Gerais. Então, são empresas que estão aqui em Minas, trabalhando arduamente para manter a indústria ferroviária viva, porque na década de 80 e 90 ela foi dizimada. E a gente investiu quase 4 bilhões na última década para a gente fazer frente a esses novos investimentos previstos dentro do Plano Nacional de Logística do UNO-PNL. E a gente não é uma indústria oportunista, não. A gente está aqui há mais de 50 anos. Algumas há mais de 50 anos, outras não. E a gente revitalizou esse setor. Então, para nós, é essencial a renovação, é essencial. Eu sei que tem outras discussões que elas precisam ser feitas, mas que, se a gente for pagar o preço de dizimarmos novamente a indústria, que este fato seja considerado. Então, nós já perdemos, de 3 anos para cá, mais de 3 mil postos. E, para poder fazer, para treinar e para poder capacitar um engenheiro ferroviário, a gente leva 5 anos. Então, quando a gente perde um, é um prejuízo muito alto. E é uma mão de obra altamente qualificada. Ela não é igual à indústria automotiva, por exemplo, que emprega milhares de pessoas, né? Mas não é intensiva em tecnologia como a ferroviária é. É também, mas não tanto quanto a ferroviária. E um outro ponto que eu queria deixar claro, essa questão, eu queria fazer esse comentário, essa questão, por exemplo, dos ativos, né, da capacidade da ferrovia, a indústria ferroviária nacional, ela está tão avançada que, hoje, as empresas, a primeira fronteira para aumento de eficiência de uma ferrovia é a troca do ativo. Mas, hoje, tem uma segunda fronteira, que é a tecnologia. Então, não necessariamente ela precisa comprar uma locomotiva para aumentar a capacidade. Então, eu vou dar um exemplo aqui. Vitória Minas, que a gente está discutindo hoje. Vitória Minas tem aproximadamente 200 locomotivas que são de corrente contínua. Se a gente mudar e a gente tem essa tecnologia aqui em Minas Gerais, nós temos um grupo de engenharia, e eu não estou falando só pela minha empresa, não. Eu estou falando pela Caterpillar também, que está aqui do lado, em Sete Lagoas.
e que a gente tem essa tecnologia hoje capaz de transformar uma locomotiva em corrente contínua em corrente alternada, que reduz drasticamente o consumo de combustível, aumenta a eficiência energética, consequentemente, né? Que é a mesma coisa, aumenta a redução de, reduz drasticamente as emissões e aumenta drasticamente a eficiência da ferrovia. Então, não necessariamente comprando um novo equipamento, mas agregando tecnologia. E a gente está aqui, a indústria está aqui, e a indústria precisa de ordens. Então, nós já perdemos 3 mil, nós não podemos perder mais. Se a gente perder mais, ano que vem, provavelmente, eu não vou estar aqui mais para defender projeto nenhum, vou ter que mandar uns currículos por aí. Mas só te fazer uma pergunta, por que você tem medo da concorrência? Não, Sérgio, por favor. Não, não, qual concorrência? Não, deixa... Muito pelo contrário. Continua. A concorrência... Aliás, quando eu falo pela indústria, eu estou falando, inclusive, pela concorrência. Né? Nós somos poucos fabricantes de locomotivas no mundo. Né? A gente tem os chineses, que a gente pode optar por eles, se quisermos. A gente tem os americanos e tem isso. Basicamente é isso. E os americanos estão aqui. E é aqui que a gente está trazendo emprego. Mas a gente não tem medo de concorrência, não. Muito pelo contrário, ela nos impulsiona. Não, quer dizer, nós não estamos em lados contrários. Não, eu já não tive estamos. A oportunidade de dizer isso para você. Quer dizer, hoje nós temos um plano estratégico ferroviário para Minas Gerais. Aliás, extremamente inteligente. Desculpa cortar. Este eu acho que é fantástico. É uma discussão produtiva na direção de... Tudo bem, FICO está lá, mas o que vai rodar na FICO vai ser fabricado aqui também. Mas o que é que nós precisamos aqui? Essa é uma discussão muito saudável e eu parabenizo vocês. Nós queremos que a sua locomotiva rode dentro de Minas Gerais. Por que que o dinheiro vai para o Mato Grosso? Nós queremos que a empresa invista no estado de Minas Gerais. Nós estamos do mesmo lado. É isso mesmo. Se o plano estratégico que a NTF está financiando, se ele der certo... Você vai vender demais. Então, depois de 7 mandatos de deputado, meio de vereador, eu diria o seguinte, né? Que você deveria sonhar com isso que nós estamos sonhando. Né? Porque se você sonhar com isso que nós estamos sonhando, você vai passar para as pessoas que Minas Gerais mudou. Minas Gerais tem uma superintendência ferroviária, Minas Gerais tem uma subsecretaria ferroviária, Minas Gerais tem uma estrutura na sua Constituição hoje que abriga o plano estratégico ferroviário de Minas Gerais para que ele não pare no meio do caminho e continue. Nós temos uma regulação ferroviária dentro do estado de Minas Gerais. Então, a gente gosta muito da NTT, mas nós não precisamos ouvir a NTT sempre, porque dentro do estado ela vai regular. Isso nasceu da nossa luta aqui. Então, nós temos um horizonte para frente e eu queria te convidar a ter esse otimismo que nós temos. Eu tenho. Este sonho que nós temos. Só que eu não, você está falando de desemprego. Pelo amor de Deus. A não, nós estamos defendendo também. Nossa, a Webtec, não é? Eu sei que vocês colocaram na MRS aquela velocidade inteligente na linha. Eu acompanho tudo. Nós defendemos. Só que nós queremos mais. Nós queremos arrancar o couro do Fernando. Toda vez que ele. E aí, Minas Gerais, nós queremos mais um horário do trem, e para mais um horário do trem tem que melhorar a tecnologia do trem, da linha. Nós queremos. Né? E se junte a nós, esse otimismo nosso, a NTF se juntou a nós. Está nos dando um plano estratégico ferroviário de Minas Gerais. Nós estamos juntos nisso. Viu, Márcio? Nós também. Pois nós é, também. Estamos juntos. Eu faço a defesa para a indústria porque é o meu papel. Os ferrochatos também estão juntos. Né? Eles... São ali, ó, pá, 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 mas eles estão querendo o retorno do trem. Vamos ouvir o superintendente. A associação do Fernando fica com 450 associados e não meia dúzia. Está vendo? Eu também. Eu também, ué. Aí ele vai se transformar. E ela com 450 clientes e não meia dúzia. Vamos ouvir o superintendente da Superintendência do Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional em Minas Gerais, o professor José Neves Bittencourt. Bom, eu agradeço. Inclusive a qualificação de superintendente, mas eu não sou. Eu sou um funcionário. Nós dois somos colegas no Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, aqui em Minas Gerais. É um órgão de abrangência nacional, inclusive. Né?
Mas o superintendente ele nos mandou como representantes, inclusive em nome dele, Matheus Guerra Cota, nós gostaríamos de cumprimentar a comissão na figura do seu presidente. E eu, pessoalmente, gostaria de dizer, antes de mais nada, que eu gostei muito desse debate, muito mesmo, e o senhor está de parabéns pela condução dos trabalhos. Eu tive algumas informações aqui extremamente interessantes, não é? Efetivamente não concordei com tudo que eu ouvi. Uma observação que eu gostaria de fazer de imediato é que a senhora foi até bem modesta quando disse que leva 5 anos para formar um engenheiro ferroviário. Alguns dos que eu conheço, e eu conheço alguns, eles estão, na verdade, sendo formados a vida inteira. É uma área extremamente complexa, não é? E que a capacitação leva muito tempo para ter a sua base formada e se perde muito rapidamente. Mas eu não estou aqui para falar nisso na medida em que eu sou um leigo interessado em, enfim, máquinas e tal, o que me levou ao patrimônio ferroviário, no IFAM. E eu só vou fazer uma observação que eu fiquei pensando se seria o lugar para fazer, mas eu acho que não, que vale a pena diante da pluralidade das opiniões e do interesse delas. Ao IFAM interessa especificamente, interessam especificamente duas questões, eu diria, diretamente. Uma é, para nós, efetivamente, sempre crítica, que é o patrimônio histórico, ou seja, é o que resta, o que resta em determinado momento das atividades que são desenvolvidas pelas sociedades humanas a partir do momento em que essas atividades se tornam obsoletas, e elas atualmente se tornam obsoletas com uma velocidade impressionante. Basta se dizer que no início dos anos 70, né, ainda haviam equipamentos rodantes nas ferrovias brasileiras que estavam em operação desde a década de 20 ou de 1910. Inclusive, a Rede Ferroviária Federal, Sociedade Anônima, e aquelas empresas que, na década de 50, a compuseram, criaram uma expertise e uma competência tão grande que conseguiam fazer uma locomotiva a vapor funcionar durante 60, 70 anos. Isso, hoje em dia, é praticamente impossível, não existe mais. A tecnologia ela vai substituindo, né, os seus produtos com uma velocidade impressionante e preservar esses documentos, né, de modo a que sobre alguma coisa para se saber como foi essa trajetória, é uma das funções, efetivamente, do IFAM. Essa, então, essa questão da preservação do patrimônio ferroviário, então, é a primeira questão crítica do IFAM. Tá? Fazer uma seleção, e uma seleção extremamente complicada, do que vai ser preservado para que, no futuro, as próximas gerações brasileiras saibam o que aconteceu no passado, efetivamente, com uma certa segurança. A segunda questão que interessa, decorrente dessa, né, e que interessa muito ao IFAM, é a questão dos trens turísticos. E eu digo com bastante certeza, depois de cerca de 10, 12 anos trabalhando com isso. Se operar trem de passageiros é uma questão complexa, efetivamente, né, e se as concessionárias olham a questão do trem de passageiro com uma certa restrição, eu vou dizer assim. Por outro lado, os trens turísticos são duas vezes mais complexos, inclusive. Por quê? O que eu diria da minha experiência? Que os trens, existe uma expertise muito grande dentro das próprias empresas concessionárias na operação de trem de passageiro. Pode ser que elas não queiram ou não gostem da ideia de operar trens de passageiro por uma série de motivos que eu não me sinto tecnicamente habilitado a discutir. Mas, por outro lado, né, essa operação de trens turísticos, efetivamente, né, eu diria que as concessionárias não têm expertise alguma, efetivamente, para lidar com elas. Apesar de nós termos algumas experiências aqui no Brasil, e particularmente aqui em Minas Gerais, de trens turísticos extremamente bem-sucedidos, né, o que nós do IFAM sempre escutamos nas diversas vezes que nós nos reunimos, né, com concessionários para discutir a questão dos trens turísticos, né,
O que nós sempre escutamos foi exatamente a mesma coisa, piorada, eu diria, que nós escutamos aqui com relação aos trens de passageiros. Eles não são sustentáveis. Se o trem de passageiro é considerado pelas empresas como não sustentável, e no mundo inteiro tem subsídio governamental e tal, o trem turístico, então, não é sustentável vezes 10. Apesar da gente ter, repito eu, pelo menos algumas experiências, duas das quais eu posso citar muito proximamente, de trens turísticos extremamente bem-sucedidos aqui em Minas Gerais. Uma é a linha São João del Rei, Tiradentes, operada pela VLI. Outra é a linha Ouro Preto Mariana, operada pela empresa Vale. São duas, tem duas características que as levam a ser muito bem-sucedidas. E que me parece que essa é uma questão que vai ter que ser discutida em algum lugar. Até onde eu saiba, quase todos os trens turísticos no Brasil são operados em ramais desativados. Inclusive, uma das grandes importâncias que a ferrovia turística São João del Rei Tiradentes tem é o fato de ser a última ferrovia no mundo operada em bitola estreita, bitola de 75 centímetros. Não existe mais, existia até há pouco tempo atrás, na Turquia, me parece, uma ferrovia de bitola 75 operando, mas ela foi desativada alguns anos atrás. A São João del Rei Tiradentes, ela é a última ferrovia que ainda opera nessa bitola. E opera um trem turístico que tem, dependendo do dia e da época do ano, ele pode ter de duas composições até quatro, me parece. A VLI opera, inclusive, nós temos uma excelente relação com a empresa, a empresa nunca se nega efetivamente a discutir com o IFAM, que é, na prática, o gestor, né, o proprietário, desculpe, da linha. Nós estivemos recentemente lá, passamos dois dias extremamente agradáveis discutindo os problemas da empresa, mas o fato é que nós vemos claramente que volta e meia aparece na discussão o fato isso aqui dá prejuízo. Eu diria que um trem turístico operado por uma empresa nunca dá prejuízo em função da ampla disseminação que a marca da empresa tem naquele momento, tanto no caso da Vale Mariana quanto da VLI em São João del Rei. Eu diria que as empresas, inclusive, exploram pouco, não exploram tanto quanto poderiam e não percebem o potencial que o trem turístico pode ter na divulgação, efetivamente, das suas marcas, inclusive, né, em difundir de como a empresa pode, efetivamente, ser portadora e difusora de valores sociais. Agora, existe uma questão aí que leva também a essas duas ferrovias turísticas a serem muito bem-sucedidas. O fato de que são operadas diretamente por operadoras de ferrovias. Agora, por outro lado, nós já tivemos no IFAM, ao longo do tempo que nós estamos lá, né, muito contato com grupos, né, ONGs, grupos locais e tal, que gostariam muito de criar trens turísticos, efetivamente. Eu ouvi, em determinado momento, alguém dizer, ou melhor, o deputado João Leite, dizer que um dos presentes, né, queria um trem, efetivamente. Olha, o que eu já ouvi disso, de gente dizendo eu quero um trem, não, olha, foi muitas vezes, realmente, que apareceram pessoas dizendo não, eu quero esse ou aquele trem para colocar numa linha ativa, como, por exemplo, em Santos Dumont, onde havia uma locomotiva a vapor magnífica, chamada Zezé Leone, valiosíssima do ponto de vista de valor histórico, foi doada pelo rei da Bélgica quando veio ao Brasil em 1922. O rei da Bélgica devia ter muito tempo livre, porque ficou dois meses aqui, trouxe duas composições ferroviárias completas, das quais resta a Zezé Leone, que está inteirinha, inclusive depois de um processo de restauração magnífico que foi feito por uma empresa privada e que botou a locomotiva rodando com lenha. A VLI, lá em São João del Rei, nós entendemos perfeitamente isso, colocou as locomotivas para rodar com bunker C, com óleo de caldeira, né? Porque senão não seria
viável a operação do trem turístico. É, o IFAM efetivamente concordou com isso, o IFAM não quer efetivamente preservar dinossauros ferroviários. O IFAM quer, de fato, que isso se integre na sociedade atual, na dinâmica da sociedade atual. E por isso que eu digo, que eu estou aqui, que eu resolvi efetivamente fazer essas observações. O trem turístico tem que ser colocado dentro das preocupações operacionais cotidianas de uma empresa operadora. Ele não pode ser visto como um problema que é empurrado com a barriga a ponto de, via de regra, grupos efetivamente de ex-ferroviários, de entusiastas de ferrovias, de pessoas que tiveram alguma ligação pessoal e tal com as ferrovias, fazerem um grupo e virem, aparecerem nesses fóruns dizendo: eu quero um trem. Tudo bem, várias vezes eu já perguntei para as pessoas, né, para pessoas desse tipo, das quais eu não duvido em momento algum da honestidade e da boa intenção, eu já tive de perguntar: peraí, mas como é que o senhor vai rodar o seu trem turístico numa ferrovia onde trafegam, às vezes, 4 ou 5 composições diárias de 120 vagões transportando minério? Efetivamente, como é que o senhor vai fazer isso? E, olha, honestamente, eu diria que em 90% das vezes o sujeito não fazia a menor ideia. E pior do que isso, quando ele tentava encontrar a operadora para discutir, a operadora imediatamente dizia: não, não dá. Foi o que aconteceu em Santos Dumont. Bem, aonde aquele trem turístico até hoje não conseguiu rodar, em função do fato de que, de fato, eu fico imaginando como é que a Zezé Leone e o seu tender, né? Olha, honestamente, perto dessas locomotivas atuais, de 200 toneladas, fica parecendo um trenzinho de brinquedo, fora de brincadeira, sabe? Eu fico imaginando como é que o cara vai acoplar 5 ou 6 vagões, que parece que é o que eles pretendiam, e rodar num trajeto de mais ou menos, me parece que 22 quilômetros, uma coisa nesse sentido, ou 42, eu não estou lembrando exatamente, como é que ele vai rodar naquilo no meio de um tráfego intenso, inclusive em determinado trecho da estrada, mais ou menos quando passa por Cabangu. É impressionante, os trens rodam vazios, os trens da empresa, da concessionária, rodam vazios, porque vão, parece que, para um pátio... MRS. MRS, não é? É, eles vão para um pátio que fica ali perto, onde eles ficam aguardando para entrar de novo na linha, e eu fiquei impressionado com a velocidade que um trem daqueles pode dar quando está vazio. Eu não imaginava. Culpa da Wabtec. Como? Culpa da Wabtec. Não, eu diria que a Wabtec... Eles que deram aquela velocidade. Pois é, é uma tecnologia. Eu diria que a Wabtec faz um trabalho excelente. Então, parabéns aos engenheiros de vocês, porque eu não imaginava que uma locomotiva daquele tipo conseguisse efetivamente chegar a 70, 80 km por hora, o que para um negócio de 200 toneladas... Isso é cultura, viu? Na Europa, passa o trem de carga, passa o trem de passageiro, passa o trem misto, passa o trem turístico, tudo na mesma linha. A Wabtec faz isso assim, ó. Ela consegue... Ela tem uma estrutura de tecnologia que ela consegue colocar todos, deputado, ao mesmo tempo na linha. Eu tenho absoluta certeza disso, efetivamente. Eu passei algum tempo nos Estados Unidos vendo esse tipo de coisa, e eu vi, inclusive, o amor que o pessoal lá tem pela ferrovia. Eles consideram, efetivamente... Bem, que professor, conclua, por favor. Nós estamos com o tempo... Eu sei, desculpe. Então, não, na verdade, eu vou concluir. O que eu disse, eu queria dizer, era basicamente isso que eu acabei de falar. Eu acho que as operadoras efetivamente têm de colocar a questão do trem turístico de alguma forma, eu não sei como efetivamente, mas estamos abertos a colaborar nessa discussão e colocar as operadoras efetivamente, colocar os trens turísticos na sua linha de preocupações cotidianas e efetivamente tem que pensar numa forma de trazer o trem turístico como uma parte da nossa paisagem ferroviária atual. Coisa que eu diria que, infelizmente, ele ainda não está. Muito obrigado pela atenção de vocês. Obrigado. Dr. Jairo Misson Cordeiro, tem a palavra para suas considerações finais. Bom, muito obrigado, então, deputado João Leite, novamente, o convite aqui. Eu precisei sair rapidamente, mas depois que eu voltei, eu anotei 3 pontos aqui que eu ouvi, que eu queria comentar brevemente. Um foi o doutor Fernando falou que, para a empresa Vale, seria muito melhor ela fazer um cheque e entregar... né, para a outorga, sem ter que construir. Essa também é a visão do Tribunal de Contas da União. A gente entende que não tem que fazer parte da negociação
da prorrogação antecipada, a empresa construiu uma nova ferrovia. Isso aí foge do negócio da Vale, traz riscos. Apesar de ninguém falar, isso é precificado, né? Ah, vamos colocar mais cláusulas para que seja efetivamente construída a ferrovia. Então, isso tudo só vai diminuir a vontade, o apetite da empresa na hora de discutir aqui quanto que ela vai pagar. Então, ela não tem que estar preocupada em construir. Isso aí, a gente entende, o TCU, seria muito melhor fosse licitado uma operação de uma nova ferrovia e se a Vale, né, com concorrência, seguindo os princípios da licitação, e aí a Vale, de alguma forma, poderia fazer esse pagamento para essa outra empresa. É uma forma de você alinhar incentivos, uma empresa querendo construir rapidamente para operar e outra que vai ficar só com a incumbência de pagar. É, e não deixar na mão da Vale, para depois ela pode atrasar, dizer que não teve liberação, não teve desapropriação, e vai, como já aconteceu várias vezes, o setor ferroviário, Transnordestina, a Ferronorte, que ia lá para o Mato Grosso. Então, no TCU, a gente já viu vários casos, né? O TCU, os governos vão, passam, a gente está lá, se mantém, então a gente observa. Chega um governo novo, está cheio de ideias novas, quer implementar, mas várias coisas a gente já viu que não deu certo. Uma dessas pontos é investimento cruzado, não questão constitucionalidade, isso aí está ok, mas a modelagem que está sendo pensada pelo Ministério da Infraestrutura e a NTT. Outro ponto, ouvi aqui sobre compartilhamento de malha, né, permitir que um operador independente possa entrar na ferrovia. Isso é um problema que não é só da Vitória Minas, isso é de toda a malha nacional. O TCU, a gente está fazendo um trabalho, uma auditoria específica sobre compartilhamento de malha, e já vimos vários pontos falhos. O primeiro, só pode compartilhar se tiver capacidade ociosa. Mas quem informa a capacidade são as próprias concessionárias. Então, e a NTT é falha para verificar isso daí. Então, esse é um outro ponto. Nós estamos fazendo uma auditoria sobre isso, está em curso. Vai ser uma coisa que não vai ser resolvida agora nesse contrato da Vitória Minas. Isso é uma questão que perpassa aí a regulação da agência. E o terceiro ponto também, eu ouvi aqui o finalzinho da discussão, é sobre essa mudança de que agora os bens seriam reincorporados, então, o patrimônio público, os bens da ferrovia. Ok, então, mas daqui a 40 anos, né, quando terminar a concessão, então, os bens vão ser revertidos. Aí, até uma preocupação também do IFAM, né? Será que o poder público vai... O que ele vai fazer com aquele tanto de locomotiva que ele vai receber, né, e aquela quantidade de vagões? Será que vai deixar apodrecendo, aí, como a gente observa hoje, patrimônio até da rede ferroviária, né? Então, será que é a melhor saída? Então, vamos padronizar a situação do contrato da Vale, vamos deixar igual os outros contratos. Será que a NTT está acompanhando os bens das outras concessões? Né? As auditorias que a gente tem feito lá no tribunal, a gente vê que há falhas nisso daí. Então, não entendemos, entendemos que tem que ser mais bem discutida essa questão do patrimônio que hoje é da Vale, se deve ser reestatizado, aí, como está sendo colocado. Na verdade, é uma coisa que não está muito colocada, não está bem transparente. É um ponto que tem que ser discutido. São esses últimos três pontos que eu queria colocar e agradecer o convite novamente, parabenizar aqui a comissão e ver que tem rendido bastante discussão. Isso é muito positivo lá para o setor. Estamos à disposição lá no TCU também. Tem o contato aí que eu deixei no final da apresentação. Acho que a apresentação vai ficar disponível. Só lembrando, o relatório que sai da área técnica, né, quem decide lá no tribunal, as decisões são colegiadas. É um colégio de ministros, né? Tem um ministro relator, que é o ministro Bruno Dantas. Ele, a partir do relatório da unidade técnica, faz um voto, uma proposta de um acórdão. Isso é submetido para o plenário e as decisões são tomadas, então, por esse colegiado. São 9 ministros que compõem o plenário do tribunal e que vai ser decidido. Em regra, por exemplo, a Malha Paulista, os apontamentos que saíram do relatório da área técnica, foram 18 propostas de determinação e 18 recomendações, elas
acabaram, o acordo não ficou muito próximo do relatório da área técnica, então não foge muito. Né? Bom, essas eram as considerações finais, e agradeço, estamos à disposição lá no TCU. Bem, muito obrigado, doutor Jairo. Doutora Vânia anuncia que está chegando ao final o entendimento da Superintendência Ferroviária do Governo do Estado com o SESC, que está destinando 4 locomotivas para Minas Gerais. Então, já está ultimando e temos que acertar aí a destinação dessas locomotivas para elas operarem. Né? São locomotivas a vapor e tem diesel também. Né? Uma a vapor e 3 locomotivas diesel. E nós estamos já conversando aqui para termos os recursos para transportar essas locomotivas para o destino delas, a cidade onde elas vão operar um trem turístico. Como é dentro do Estado, não vai ser a NTT, né, a própria Superintendência Ferroviária, que fará este acerto. Eu queria agradecer a presença de todos. Doutor Fernando, muito obrigado. O senhor segue mantendo o plano estratégico, né, ferroviário, né? Continua bancando, né? Semana que vem eu vou estar em São Paulo, lá na Fiesp, né? Ver se a gente traz mais investimento aqui para o Estado de Minas Gerais. Né? Muito obrigado a todas, a todos. Doutora Vânia, não, ok? Então, tá bom estar... Pois não, sobre Fiesp e subsídio. É pelo seguinte, é aquilo que o senhor mesmo já discutiu algumas vezes, é a respeito do transporte público. Transporte passageiro não dá lucro. Daqui a pouco, quando estiverem voltando para casa, todas as pessoas estarão utilizando vastos subsídios rodoviaristas e aéreos. Quem vai voltar de avião? No preço da passagem está incluída a construção do aeroporto, que é muito mais cara do que qualquer avião. Quem voltar por rodovia, pelas ruas, já pensou qual seria o preço do ônibus, da passagem de ônibus, se fosse cobrada a construção e a pavimentação da rua ou da rodovia? Muito obrigado. Tá bem. Está cumprida a finalidade da reunião. A presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, do público presente. Agradecemos também a TV Assembleia pela transmissão, toda a área de comunicação da Assembleia Legislativa aqui presente, Márcio, nosso assessor dessa comissão, também os nossos consultores desta comissão. Convoco os membros para a próxima reunião ordinária, determino a lavratura da ata e encerro os trabalhos.